Fala galera! Eu sou o Kai, sejam bem-vindos a mais uma stream aqui no canal Kai Stream. E hoje a gente vai continuar jogando Pokémon Revolution Online no servidor Yellow, né? Eu parei na última live, pra quem não assistiu, eu troquei o Kadabra com um amigo aqui da stream, né? Com um inscrito, com o Guilherme Nakão. E ele virou um Alakazam. Daí ele me devolveu o Alakazam. E a gente tem um Alakazam aqui da hora agora. E eu treinei os IV dele aqui, como vocês podem ver. Tá treinado em Speed, ó. Tá com 252 de EV em Speed. Depois a gente vai treinar o SP Ataque. Eu não tô ligando muito pro SP Ataque, apesar de ser importante. O meu foco é atacar primeiro, né? Pra que a gente possa passar da liga sem muitos problemas. Então ele já tá bem buildado, o Charizard também tá bem buildado. A gente vai ter que começar a escolher direito os Pokémons do resto do nosso time, né? O Magneton ele vai ficar, mas eu não tô buildando ele direito. Mas eu acho que ele vai ser útil de qualquer forma, porque ele é do tipo metal e na Liga de Kanto ele vai resistir a bastantes ataques, vai ser muito difícil ele ser derrotado. Somente fogo dá dano nele e a gente não tem nenhum treinador que seja específico com dano de fogo, exceto no final, o rival, que ele vai ter um Flareon, se eu não me engano. Mas vamos esperar chegar até lá para ver o que vai acontecer. Se você não viu a live, né? Se você tá chegando agora aí, tá vendo a gravação, não viu as anteriores, acessa aí o canal, a página do canal, e você vai ver que tem lá uma playlist exclusiva para você acessar as lives anteriores, tudo em ordem certinho, para você poder assistir e ver o que aconteceu, beleza? Então, vamos começar aqui, definitivamente a live agora. A gente tem o Flavinho aí. Fala aí, Flávio. Salve, mano. Tá no trampo, né? E aí, máquina mortífera, tranquilo, cara? Valeu, mano. Obrigado aí por passar por deixar um like. Hoje eu tô fazendo a live à tarde, galera, que hoje eu não tive curso. E eu queria jogar Pokémon. E eu prometi a vocês que sempre que eu fosse jogar este Pokémon, eu ia fazer live pra ficar registrado no canal. Por mais que ninguém assista a live por causa do horário, tá trabalhando, não tem problema. O importante é que ela vai ficar gravada e quem tiver interesse vai poder assistir depois. Essa é a intenção de eu sempre fazer live quando eu jogo. A live hoje provavelmente vai até às 18 horas, tá estourando 18 horas, daí eu vou parar e à noite a gente continua ela ou joga outra coisa. Tranquilo? Então vamos lá. Eu vou ter que chegar aqui hoje na Torre Fantasma aqui. Eu já peguei o Silphscope, né, do Giovanni, lá na base da equipe Rocket. Então agora é só chegar aqui e passar. Eu só tô achando que o jogo tá meio baixo, eu não sei se é só pra mim. Mas eu não tô conseguindo nem ouvir as musiquinhas do jogo, pera aí. Eu gosto tanto das musiquinhas. Deixa eu aumentar um pouquinho. É, tá meio baixo mesmo. Eu não sei por quê. Não sei se na live também tá. Bom, agora já ficou melhorzinho. E aí, Danilo Teles, beleza? Fala aí, Fê Gamer. Que isso, mano? Chamou o Flavinho pra entrar na vara? Como assim, rapaz? Então vamos começar batalhando aqui. Lembrando que nesse lugar, galera, era pra ter muitos Gastlys, mas cara, tem muito Spinarak e Rattata, velho. É muito chato. É, Rafael Augusto. Fala, cara, já deixei o like, só não vai dar pra ver a live toda. Porque os caras do LoL não deixa. De boa, cara, tranquilo. Obrigado aí por ter aparecido pra deixar o like. Muito obrigado mesmo. Bom, Alakazam. Vamos dar um psique nele aqui. Olha. Foi. Cara, se você olhar meu time, é engraçado, né? Mas eles são todos Pokémons parrudos, né, cara? Alakazam, Charizard, Poliwrath, tipo, por mais que eles estejam com a build zoada, a maioria, mas, pô, a figura deles dá uma impressão de um time bem forte, né? Tirando o Vaplume, mas ele é terceira evolução também. Aí vem o Magneton e um Onix, tá ligado? Imagina eles, assim, todos alinhados, assim, por uma foto, sabe? Ia ser uma parada muito foda. Só Pokémon parrudo, mané. Maldito Rattata. Eu quero Gastly. Como é que eu pego essa Pokébola? Ué, ela não. Eu não chamo ela pra batalha aqui, eu achei que ela ia vir. Ops. Rattata.
Opa! Ó, deixa eu passar. Antídoto. É isso que você tava aguardando, fia? Só isso? Que merda, hein? Kai, tem um pouco de dúvida em questão aos IVs ainda. Mas vou terminar de ver. Como é que é? De ver suas outras lives pra ter entendido melhor. Cara, tem um link. Pô, agora eu não tô com ele aqui. Eu não salvei nos favoritos. Depois eu vou ver se eu pego um link ali. Que vai ajudar vocês bastante nessa questão. Porra, Felipe. Não explana, Felipe, não explana. Eu capturei o Sarig, cara. Só que eu não gosto dele, não. Achei ele meio ruim. Eu até zoei com essa parada aí do urso. E aí, Renan Sampaio, tranquilo? Deixa eu ver se eu pego o link do negócio dos IVs aqui. É de um servidor, cara, de Pokémon, cara, isso aqui. Esse negócio dos IVs, cara. Pera aí. Eu vou pegar pra você. Eu mandei pra uma amiga no Facebook esses dias. Deixa eu pegar pra passar no link aí, que até quem tá com dúvida pode ver. Eu vou salvar nos favoritos. Depois, quando tiver mais gente, eu passo de novo. Pera aí. Deixa eu pegar aqui. Tá na conversa do Face, cara. Rapidinho. Mandei foi de madrugada. Uma madrugada retrasada. Aqui, ó. Esse tutorial aqui sobre IVs, tá? Eu vou mandar pra vocês, mas vocês só leiam até a parte do nota adicional sobre de IVs no servidor. Porque isso aí é uma nota do servidor do cara, do jogo que ele tem lá. Entendeu? Eu não sei nem do que é. Então olha aí, ô Rafael. Eu vou mandar pra você aí, ó. Tá aí. Se vocês quiserem saber sobre IV. Tá aí, ó. Aí ele explica direitinho como que funciona. Pô, eu não queria matar esse Mook não. Vai me dar atributo que eu não quero, mas simbora. Queria matar Gastly, cara. Gastly. E não tem Gastly aqui, é bizarro. Oh, finalmente. Mas esse é o primeiro, eu não vou matar, eu vou capturar. Tentar, né? Tem que jogar um outro Pokémon aqui. De nada, Rafael, tá tranquilo. Isso aí ajuda mesmo, cara. É bem esclarecedor a parte do IVs e EVs, aquele pequeno textinho ali já esclarece muito, você vai ver. Pode ADD, quem quiser me adicionar no jogo aqui, fica à vontade. E toda vez que me ver on no jogo, provavelmente vai estar tendo live, né? Não esquece de checar, porque eu falei pra vocês, sempre que eu for jogar vai ter live. A não ser que eu vá upar IV do Pokémon, daí eu posso até não fazer a live, porque é meio chato, né? Ficar upando IV, aí eu posso fazer em off. Ô, viado. Eu não tenho com que dar dano nele, cara, senão eu vou matar. Deixa eu usar o Vaplume aqui. Acho que o Mega Drain não mata, não. Nice. Depois a gente vê no box lá como que tá esse Gastly. Se eu pegar um Gastly bem bom, dá pra vender, cara. Pegar uma grana legal no jogo. E comprar algumas coisas aí, tipo, consertar o trem lá pra ir pra Goldenrod mais cedo, comprar a bicicleta. Eu tô na dúvida se eu compro a bike aqui no jogo, cara, porque eu tô achando que eu vou comprar a montaria, entendeu? Eu só tô esperando vir alguma coisa no meu PayPal lá. Se
Se vier, eu vou comprar, vou pegar 5 dólares, botar aqui no jogo, comprar uma montaria, uma roupinha e um chapéuzinho bonitinho. Que é isso, mano? Ô, louco. Eu abri o meu e-mail e o negócio faz um barulho, sei lá, mano, estranho, que eu nunca vi na vida. O Renan tá falando pra mim que o Sacrifice.ph tomou wipe, tá reformado, saiu do Open Beta. Dia 12, se alguém tiver quiser um server legal jogar RAG. Ah, mas ele continua pré-renew lá ou mudou alguma coisa? Flavinho tá perguntando aqui, sabe se a pira do Pikachu no começo do Pokémon Go é verdade? É verdade sim, cara. Se você ficar ignorando os três Pokémons, andar alguns metros, você pega um Pikachu. É verdade. É verdade porque não é mentira. O foda de fazer live de dia é a claridade da janela que eu tenho que deixar aberta, né, mano? Que tá muito quente. E ela fica alterando, né, a claridade e tal. Tá calor, também tem que ficar com o ventilador ligado, aí o chroma fica balançando. É mó estranho. A tela fica meio chuviscada ali na cam. Pô, não tem nem classe 2-2, ô louco. Pô, falando assim, dá até uma vontade de jogar, cara, mas, tipo, é muita perda de tempo, tá ligado? Jogar lá, mano. É legal, eu sei que tipo, é legal, eu tenho certeza que vai ser legal. Mas, tipo, vai ser igual quando eu comecei a jogar. Vou jogar um pouco, daqui a pouco eu vou enjoar e não jogo mais. Ainda mais eu que não curto muito Guerra do Império e tal. Tem que ter aquele compromisso de estar lá a tal hora, eu não tô afim. Aí fica fazendo PvE, eu já fiz tudo que tinha que fazer PvE nessa época, eu não animo não. Eu já falei, cara, se os caras fizessem um servidor de RAG com classe 3, era Renewal, normal, Renewal normal. Mas sem punição de XP eu jogava. Sem punição de XP e drop, eu jogava fácil. Aqui também enfermeira Joy, né? Pra meio que simular. Que é no Game Boy, né? Tem um. Aquele chão ali, quando você passa em cima, ele cura todos os seus pokémons, né? Aí eles botaram a enfermeira ali pra você poder curar também.
Não, Flávio, o seu primeiro Pokémon no Pokémon Go você sempre captura, não tem como você não capturar. Filha da puta, mano. Deixa eu curar o Alakazam ali embaixo, deixa ele envenenado e o caramba. Opa, mais um Gastly. Vamos pegar esse Gastly também. Nice. Deixa eu trocar o Alakazam com o Magneton. Deixa eu ver aqui. Tanto o Alakazam quanto o Magneton precisam de pontos em SP ataque, cara. Isso vai ser treta. Cara, você pretende voltar? Não, não pretendo não, cara. Já falei, o único hag, mesmo se eu jogar, eu não vou fazer vídeo. Entendeu? Eu não vou jogar, mas se eu, sei lá, usasse um LSD e quisesse jogar, eu não iria gravar, tá ligado? Eu não ia fazer vídeo. Você pode ter certeza disso. O único hag que eu vou trazer pro canal é o mobile quando lançar e se for legal. Que parece que é. Aqui, galera, não sei se vocês lembram, mas era o Marowak, né? Daquela quest que, tipo, o Marowak foi morto, né? Aí enterraram ele aqui, o espírito dele tá. Aparece como Ghost, né? Mas como eu fiz a quest do Silphscope, né? Eu consigo ver o que é aquele Ghost, né? É o Marowak. Daí ele aparece pra mim como um treinador, pra que eu não possa capturar ele. Se eu tacar Pokébola, eu não consigo capturar o bichinho. Eita, meu Deus, olha o dano dessa porra. Rapaz. Rapaz. Caralho, deu um Bunny Rush. O Bunny Rush tirou dano pra caralho, velho. Eu sou Pokémon Metal, mano. Como assim? É que eu falo, esses mobs especiais, eles são sempre muito fortes. Vai matar, ó. Não, não vai. Ou vai. Ou vai. Caralho. Ô, oh, louco, bicho. Eu queria que o Magnemite tivesse ganhado. O Magnemite não. O Magneton tivesse ganhado XP. Deixa ele embaixo curar ele de novo.
É, então, o melhor servidor de times que tem é o Sakrai, né, cara? É o sakrai.ph. Isso é certeza, né, mano? Não, eu tô ligado, Humberto, mas é que eu achei que eu ia atacar primeiro, tá ligado? O Marowak, ele não tem speed, mas ele conseguiu atacar primeiro que o Magneton, então. O Magneton eu sei que também não tem, mas eu achei que dava pra eu atacar primeiro. Porque eu tô com uns EVs em speed aqui. Errado, mas eu tô. Não, cara, o negócio deu. Mesmo se eu fosse jogar o Sakrai ou não, mesmo se eu jogar ou não. Eu não vou fazer live, eu não vou fazer vídeo, porque é muito ruim. Porque, tipo, o canal ele é um ponto, tipo assim, se eu for jogar, a galera vai amontoar, eu não vou conseguir upar, tá ligado? O nego vai dar KS, o nego vai ficar. Entendeu? Não tem como jogar. Eu vou acabar mais me estressando do que me divertindo. Então, Ragnarok eu não gravo mais no canal. Só o mobile, que nem eu falei, só o mobile. Porque o mobile vai ser uma parada nova, né? Então, não vai ser tão tenso assim. Pô, na hora que eu boto o Magneton, os caras ficam usando Pokémon que dá speed, mano. Mas que coisa chata, cara. Meus IV vai tudo embora, mano. Ah, foda-se. Foda-se os IV do Magneton, vai. Vou deixar ele zoado mesmo, problema. Isso, vai, vai upando em Raticate aí, vai ganhar speed pra caralho. É só speed os Pokémon da equipe Rocket, velho. Nice, agora a gente salvou o Fuji, né? E ele vai dar pra gente a Pokéflauta, pra gente poder passar do Snorlax que está lá em Vermilion. Beleza, agora ele foi pra casa. A gente tem que ir lá pra casa dele e falar com ele. Vamos descer então aqui. Deixa eu ver se eu tenho Escape Rope, que é melhor. Eu já vou embora. Acho que eu não tenho não. Ah, tenho. Nice. Bom, já tá tudo curado os Pokémon. Ah, deixa eu ver o Gastly que eu peguei lá, né? Vamos ver os IV do Gastly. Os IV. Olha! Olha, um Gastly com speed, cara. Que Gastly bom, cara. Puta merda, que Gastly bom. Esse aqui tá. Não, esse aqui tá ruim. Não tem SP ataque, né? Pô, mas esse Gastly aqui tá God, hein, mano. Esse Gastly aqui tá God. Deixa eu ver se alguém quer comprar esse Gastly aqui. Eu não vou fazer um Gengar porque eu já tenho um Alakazam, cara. Entendeu? Vou botar um Alakazam e um Gengar, eu acho que. Dá até pra botar, mas os dois vão tomar dano de. Quer dizer, de psíquico não, né? O Alakazam não toma. Mas não é necessário. Eu vou tentar vender, vamos ver aqui. Vamos ver se alguém compra esse Gastly aqui. Eu vou deixar ele comigo, por enquanto, que aí eu vou anunciando ali no trade. Se alguém quiser trocar, a gente marca um lugar e a gente faz a troca aí, a venda, né, do Pokémon. Deixa eu até botar de novo aqui.
fazer aqui, ó. Want to sell. Want to sell. Nice. Tem que ficar botando porque é muita gente anunciando. Então você vai colocando, ó. Ah, o Vico quer ser meu amigo, beleza? Daqui a pouco alguém manda inbox aí. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. Fala aí, Monkey. Tô de boa. E você, cara? Tá tudo certo aí contigo? Tem que trocar, mano. Tem que trocar. Cara, é a mesma coisa que no jogo normal, velho. Tudo é a mesma coisa do que no jogo normal. Você tem que Pokémon que tem que trocar. Pokémon que evolui por pedra, tem que usar pedra. Pokémon que evolui por level, tem que evoluir por level. É a mesma coisa. Não tem nenhum tipo de atalho ou de mudança. Se eu não me engano, só tem dois Pokémons de outras gerações. Eu não lembro quais são. Mas falaram numa das lives passadas que tem diferença pra fazer a evolução deles, mas eu não lembro quais são. Mas, tipo, 99% é a mesma coisa. Ah, tá ficando zoado. Pô, agora o meu medo aqui, cara. Deixa eu até ver aqui na minha. Quantas Pokébola que eu tenho? Acho que isso é o suficiente. O meu medo aqui é matar esses Snorlax, mané. Não que, ai meu Deus, matei os Snorlax. Tipo, morrer foda-se, mas. Eu queria capturar ele, né? Vamos ver se. Ah, se dá bom. Não sei. Deixa eu anunciar o Gastly mais uma vez aqui. Ué, não foi não? Agora foi. Cara, esse Gastly tá muito bom, cara. Se eu não tivesse com o Alakazam, eu não ia pegar um Gastly desse. Olha lá, agora é não matar esse cara. Agora é não matar ele. Cara, eu acho que Electrobol não vai matar ele. Se matar, foda-se. Não, não vai matar. Tirou metade da vida. Meu Magneton já ficou. Já ficou querendo dormir já. Porque ele deu. Ele deu Snore. Magneton dormiu. Tá. Deixa eu pegar o Vaporeon aqui. Desisti, Rafael. Eu peguei um Magneton que veio muito bom. Eu tô usando o Magneton mesmo. É, então, Monkey, esse negócio de servidores veio um pouco de. Tipo, tinha um servidor só. Daí lotou, eles abriram outro. Lotou e abriram outro. Agora tem três, né? Daqui a pouco eles abrem o quarto. Nossa, o Cut não tá tirando nada. Porra. Ah, o Mega Drain não vai matar. Eu tô nível 24. Vai não. Nem ferrando. Beleza. Você continua tentando usar Snorlax, é isso aí. Isso. Cara, eu consigo dar mais um, mas eu tô com medo dele morrer, cara. Na moral.
Deixa eu usar o Charizard aqui pra intimidar ele, que quanto maior o nível do meu Pokémon em relação a ele, a chance de capturar é melhor. Isso, fica tentando usar Snorlax. Eu vou usar minha Ultra Ball. Vai. Puta que pariu, mano. Vou ficar usando Smoke Screen, cara. Só pra passar mais tempo na batalha, que isso também aumenta na captura. Quanto mais tempo você fica na batalha com Pokémon, quanto mais rodadas se passa, mais fácil fica de capturar. Aí usando Smoke Screen vai deixar ele cego, tá ligado? Os novos vai participar das Paralimpíadas. Não tem como mais usar o Smoke Screen, já usei tudo. Aí, mais uma Ultra Ball. Vai, mano. Vai. Aê! Peguei o Snorlax. Nice. Beleza. Vamos ver agora como é que tá esse Snorlax. Vamos voltar ali em Vermilion rapidinho. Ah, esse cara aqui me dava alguma coisa também. Eu tinha que ter mais de 30 pokémons, eu acho. Isso. TM 144, Rock... 114, quer dizer, Rock Smash. Beleza, eu tava querendo o Rock Smash mesmo. Porra, e ninguém mandou PM pra esse Gastly aqui, velho. Ninguém mandou. Caraca, mano. Oh, vou botar aqui, eu vou botar aqui, cara, 25k, velho, na moral. Vou meter o 25k ali. Vamos ver, se alguém pedir 20 eu já vendo. Ah, mas a saída da rodovia da bicicleta é... Tem que ter a bicicleta, né? Falta 2k pra eu comprar uma. Eu não sei nem se eu vou comprar uma. O que eu falei, eu acho que eu vou comprar uma montaria. Ah, eu não vi o Snorlax, carai. Deixa eu lá ver. Não, ninguém tá dando nada pra esse Gastly aqui. Então eu vou guardar ele. Snorlax, como você veio? Uma merda. Cara, sempre esses pokémons únicos que, tipo, só tem como você capturar num evento, alguma coisa assim. Ou são extremamente raros pra achar em algum lugar. Eles geralmente eles vêm uma bosta, cara. Ó, oh, vem muito ruim. Ênfase SP ataque, ele não tem nem IV em SP ataque. A speed tá a mais alta, sendo que Snorlax não precisa de speed, Snorlax é tanque. Enfim, infelizmente o Snorlax deu bizu. Não vai rolar. Bom, enquanto isso, o meu Onix aqui eu vou deixar ele pra usar. Usar alguns HMs. Cadê o TM114 Rock Smash? Eu acho que dá pra botar nele, não dá? Seria bom se o Vaiplume pudesse, mas ele não pode, com certeza, ele não pode. É, ele não pode usar. Então... Será que... o Poliwhirl acho que ele pode, cara. Porque eu não vou usar o Poliwrath na liga, pelo menos eu não pretendo, eu vou usar o Staryu. Não, vai, eu vou botar no Onix mesmo. Smackdown, Dig, Curse, Stealth, Rock. Cara, eu vou usar, eu vou tirar o Curse, qualquer coisa eu boto depois. Porque o Dig aqui eu posso usar pra cavar alguns buracos e achar item. E sair também de uma... De rota de caverna. Aí agora o Rock Smash na caverna eu posso esmagar algumas pedras. Então ele tá sendo... É Pokémon Utility só. Ele e o Vaiplume são dois Pokémons Utility. Eu não tô usando eles. Ah, nem fala, mano, que ontem eu achei um Meow Shine, só que eu tava lendo o chat e eu tava querendo matar um outro Pokémon ali daquela rota, que eu dei run, tá ligado? Eu matei o Meow Shine. Aí a galera, não, você matou um Shine!
Ah, mas ele fica no meio do caminho da rodovia. Não, mas não lá de cima, não de Celadon, né? De Celadon não tem Snorlax, só se for lá embaixo. Eu não lembro agora. Eu sei que tem dois Snorlax mesmo. Mas agora eu não lembro exatamente onde é que é. Só lembrava desse. É porque, Humberto, aqui Shiny vale dinheiro, entendeu? Tem gente que coleciona. Então, por pior que seja, dá pra tu vender por uns 20k, entendeu? É bonzinho pra conseguir um dinheirinho nisso. Pô, esse cara só me dá. Ele só me dá a Good Rod. Deixa eu ver aqui. Ah, é, não dá. Ele só vende a vara de pescar pra quem é membro, cara. Pra quem é VIP. Aí, pra você pegar a Good Rod ou Super Rod, só indo pra Johto, e aí tem um cara lá que vende pra você. Basicamente, o VIP nesse jogo não é apelão. Tipo, você só consegue pegar alguns Pokémons. Antes de outras pessoas que não são VIP, tipo, aquele Pokémon elétrico azul, Shinx. O Shinx você só consegue pegar ele na Rota 1 ali em Pallet mesmo, se você for VIP. E é mega raro de aparecer. Então, não tem necessidade, sabe? Tipo, é uma parada que é legal pra quem gosta do Pokémon, vai lá, bota VIP e fica procurando ele. Mas quando você chega em Johto, você encontra ele facilmente, entendeu? É só um adianto só. Não é nada muito apelão, não. Não, em Celadon ele não tá lá não, mano. Na rota da bicicleta, não. Aqui, pelo menos, ele não tá, entendeu? Eu fui lá já, eu cheguei do lado da porta do negócio da bicicleta e não tinha nada. Mas aqui, nesse mato aqui, dá pra capturar Snorlax. Olha, tem Snorlax nesse matinho aqui. Agora que eu vi, não precisa ser VIP, ó. Tem Snorlax aqui. Iron. Tô louco, mal entrei no matinho, já tem um Bellsprout já. Vamos ver se a gente acha alguma coisa aqui interessante. PJ. Se bem que nesse mato aqui de interessante só tem o Snorlax mesmo. Não tem nada demais. O Odd seria legal e o Gloom também pra gente treinar esse P ataque do Alakazam e do Magneton, mas o foda é que vai ficar vindo Bellsprout. Talvez eles apareçam mais pra noite. Igual no outro matinho lá. De Cerulean. E aqui por enquanto só tá aparecendo o Pidgey que dá speed e o Bellsprout que dá ataque. Se ficasse aparecendo o Odd, cara, tinha que ser só Odd. Ia ser uma beleza de pegar os IV aqui. Aí, só Bellsprout. Deixa eu ver aqui, rota 12. Rota 12. Nossa, como tem Odd, né, mano? Ah, a rota 12 não tá aqui? Aqui, rota 12. Ah, Odd só aparece à noite. É só à noite. À noite, então, eu já sei que tem um spot bom pra treinar esse P ataque. Eu posso vir aqui e ficar treinando. Nice. Só vai aparecer Odd, basicamente. O bom é que agora a gente vai pegar o Surf. E eu já vou dar uma voltada aqui pra gente poder pegar logo a Staryu, né? Que vai ser o Pokémon de água que eu vou usar, né? Não vai ser o Poliwrath, vai ser a Staryu. Ó, Discharge. Agora eu não sei se eu fico com Electro Ball ou se eu coloco Discharge, velho. E agora? A Electro Ball, eu acho que ela dá mais dano. Deixa eu ver aqui. Quanto mais rápido o usuário é do alvo, o maior é o ataque desse. É o poder de ataque dessa habilidade. Eu não tenho. Naturalmente, eu não tenho muita speed, né? Se bem que eu tenho 30 de vem speed, né? Mas naturalmente não era pra eu ter. Pra eu ter speed.
Acho que eu vou botar o Discharge mesmo, cara. Eu tô achando que é melhor ficar com a descarga aqui. Até porque se tiver um Pokémon rápido lá, ele não vai tomar tanto dano. Então eu vou tirar Electro Ball, vou colocar descarga. Que aí eu fico com ataque normal, um ataque de metal, um ataque elétrico e um ataque de utilidade pra dar paralisia. Então vamos botar a descarga aqui. Vou trocar esse ataque dele. Qualquer coisa eu posso ir lá e restaurar o ataque também. Pois é, Monkey, dá pra trocar o Pokémon também, né? Comprar. Tanto faz. Fala aí, Kaique, beleza, mano? Ah, Renan, Lapras não rola, eu quero um Pokémon de água rápido. E aí, Dati? Cadê? Vai no Skype aí, mano. Vai no Skype aí. Atende aí. Aí você me conta como é que tá a tua jornada aí. Deixa eu tirar o som desse Skype aqui pra vocês não ficarem ouvindo um tututu no ouvido. Quer ver que esse puto não vai atender? Alô? E aí, mano? Por pouco não fui ignorado. Ah, achei que você não ia atender. Ah, tá. Eu dou um mesmo. E aí, como é que tá aí no Pokémon? Tá boa, almoçando. Tá almoçando? Caso falou almoçando, eu lembrei de um vídeo ontem que eu vi do Velberan. Ele comendo uma parada estranhona lá do Japão. Que é tipo um... Hã? Tatato. Ah, não sei se é esse o nome, cara. É um feijão, parece uma meleca. É, isso aí, mano. Nossa, o filho dele ficou mexendo. Caralho, parecia uma catarreira, tá ligado? Parece que alguém tinha... Nossa, que bagulho horrível, cara. Tatato é ruim, eu comi tatato. Não, o Velberão falou que o gosto era legal, mas... Que a aparência... Bagulho nojento. Verdade, lá no tipo assim, eu não sei se... Eu sou muito bom pra comer as coisas que quase ninguém come, tá ligado? Mas eu acho que isso é muito nojento, cara, sério. É muito nojento. Se vocês não assistem, procurem depois aí Japão por outros olhos. E vejam o último... Eu acho que é o último vídeo dele que ele comeu isso, cara. É muito bizarro, sério. Eco? Não, tá não, cara. Deixa eu ver. Nossa, na live tá mesmo. Tá dando eco na live? Tá. Ué? Deixa eu ver aqui, peraí. E vejam, acho que é o último vídeo dele. Pera aí, galera, que eu vou ouvir a voz do Dati aqui. Pera aí. Será que já não passou a parte que eu falei? Cara, não sei. Pera aí. Pois é, Monkey, dá pra trocar o Pokémon. Tá. E aí, como é que tá aí no Pokémon? Tá boa, boa. Tá almoçando. Cara, que bizarro, tua voz tá dando eco mesmo. Pô, mas eu não sei porquê. Será que seu microfone não tá detectando minha voz nessa live também? Cara, pior que tá. Mano, como assim? Fala alguma coisa aí. Alguma coisa? Nada ainda. Parou. Acho que parou agora. Deixa eu ver lá. Ah, parou. Cara, é alguma coisa no cabo do meu microfone, velho. Eu não sei o que é, mas tem hora que ele consegue detectar sua voz, tipo, eu não sei porquê. Agora acho que parou. Parou aí, né, povo? Dei o feedback aí. Ah, agora parou mesmo.
Nossa, mano, é o cabo. Meu fone de ouvido tá ficando fudido. Tá ligado, né, galera? Se esse fone aqui estragar, acabou a live. Já vão doando pra deixar guardado. Tem dinheiro pra porra nenhuma, filhão. Vocês têm noção? Ó, eu não tô trabalhando. Eu tô na merda. Entendeu? O YouTube não dá dinheiro. Eu tô fazendo essas lives aqui. Vamos ver se dá alguma coisa. Não que eu esteja fazendo por causa disso, mas eu tô fazendo porque, tipo, eu tô jogando Pokémon, vocês gostaram. Então, o New Ultra é agradável, né? E aí, tipo, meu pai é taxista. Vocês estão ligados, né? Que taxista só tá se fudendo por causa do Uber. Eu não sou contra Uber, nem contra táxi, nem a favor de Uber, nem a favor de... Na verdade, eu sou a favor dos dois. Mas é que Uber é meio desleal, né? O preço deles é muito baixo. Eu conheço um cara que dirige o Uber e ele reclama de que não dá lucro. Tipo, o preço que ele gasta com gasolina é o preço que ele... O preço que ele ganha de corrida é o preço que ele gasta com gasolina. Então, tipo, parece que a parada é feita só pra fuder taxista, tá ligado? Então meu pai não tá ganhando dinheiro no táxi. E aí como é que faz, né, cara? Tipo, eu tô terminando meu curso e tentar trabalhar logo. Então eu tô sem dinheiro pra comprar porra nenhuma. Sabe, tipo, nada mesmo. Ah, o jogo tá em promoção na Steam, cara, R$9,90. Eu não tenho, cara. Entendeu? Tipo, tá foda. Então, por isso que eu tô falando pra vocês. Qualquer merda que quebrar no computador, quebrar o fone, microfone, já era. Acabou live. Ou eu faço sem microfone. Vocês vão ficar vendo só o jogo. É o jeito. Ligar logo essa lâmpada aqui, porque o sol some, o sol aparece e o chroma vai ficando zoado. Pô, hoje eu tava vendo um vídeo do Camaleão lá. Ele comprou uma caixa que vinha um monte de Kinder Ovo de Pokémon que só vende lá no Japão, tá ligado? Não sei se você já viu. Bagulho muito foda. Ah, tô com todo mundo. Contigo também. É os Kinder Ovo, cara, que vem, tipo, vem um Pokémon dentro, você monta e vem um action figure, tá ligado? LOL. Tipo, isso não vende no Brasil. Aí ele encomendou do Japão, chegou tudo amassado, o chocolate todo fudido, mas ele tava cagando pro chocolate, ele queria os Pokémon, tá ligado? Aí da hora pra caramba. Ah, já vi um negócio parecido. Só que não era de Pokémon. É, tem uns Kinder Ovo aí de outras paradas e tal, eu já vi também. Acho que não deve vender no Brasil porque não tem vendendo assim, sendo fabricado no Brasil e, tipo, se alguma loja for exportar, vai acontecer o que aconteceu com o Camaleão, vai chegar tudo cagado. E aí os caras não vão conseguir vender, porque tá tudo amassado. Flash Cannon! E aí, Thiago Pimenta? Fico imaginando se, tipo, importar um Kinder Ovo e taxarem, tá ligado? Quando passam na alfândega. Fudeu, tá ligado? Eu não sei como ele não foi taxado, que a caixa inteira tava, tipo, tudo em japonês, assim, umas paradas escritas grandona em japonês. Ah, o Bird Keeper não vai vir me enfrentar aqui, que viado. Ah, vamos upar o Charizard um pouco, que ele já tá ficando com menos... com menos level do que os outros. Cara, agora a terceira vez que eu tô jogando, tipo, o Pokémon Revolution, dessa vez, o time tá ficando perfeito, tá ligado? Acho que eu não vou ter trabalho nenhum. Mas em três vezes também, quem não aprende, né? That's... Não, se bem que tem uma... Eu ia citar quem exatamente o que é, mas tem uma pessoa que eu conheço que repetiu três vezes a mesma série, mas enfim. A burrice não tem limites. A mesma série? A mesma série. No primeiro ano lá do ensino médio. Só repetiu três vezes, cara.
Ah, esse é o problema de fazer live cedo, mano. Esses dolinhos são foda, pronto. Bom é Minecraft. Eu tinha que ter colocado o Charizard primeiro, mano. Chega de dar speed pro Magneton. O Magneton já tá com 98 em speed, cara. Meu Deus. Já desisti de buildar ele já. Aí, Dati, você viu? Você não viu, né? Acho que você não tava aí. O Renan Sampaio, ele... Eu vou falar pra você, né? Porque você fica aí querendo jogar Hag, servidor de Hag. Renan Sampaio falou que o Sakrai tomou o wipe, né? Porque ele tava em beta. Agora o Sakrai lançou e tá lá, né? Pré-renew, não tem nem classe 2-2 ainda. Mas agora ele lançou oficialmente. Aí parece até que perguntaram pro cara o que que... Como é que eles iam ganhar dinheiro. Ele falou que eles têm como manter o servidor sem pedir dinheiro e sem vender cash. Então o servidor vai ser tipo... Ah, essa parte eu peguei. Entendeu? Ele pegou? Falou. Ah, então. Então o Sakrai tá lá. Sei lá, acho que eu tô bem de boa de private. Ah, já enjoou do Ragnar... Do Ragnamonta? Não, eu ainda tô lá com meus amigos, tá ligado? Mas, sei lá. É, mano. É muito ruim ficar mudando de private toda hora e... Sei lá, acho que eu não tenho tanto mais saco pra jogar em private. Não, eu não vou nem jogar, mano. Eu só falei pra você porque vai que você quer jogar. Aí... É, eu entrei no site até, dei uma olhada lá. Aí eu vi aquele XP lá, 3x, falei... Tempo. Cara, você não tem 3DS, né? Não, não tenho, cara. Não tenho, não. Opa, tem uma Pokébola ali em cima, agora que eu vi. Ah. Uma Pokébola que você abre e tem uma outra bola. Delícia. Tu já tá na... Já ganhou todos os ginásios, Dati, no Pokémon? Não. Eu tava zoando aquela vez de forma. Ah, tô bem, mano. No começo ainda. Deixa eu ver onde que eu tô. Achei que realmente você já estava botando pau na mesa. Não, mas não tem ideia do que eu tô falando, viu? Não, eu sei. Deixa eu ver aqui onde eu tô, nem lembro mais. Mas você tá jogando o quê? Saimão? Não, nem não sou o Saimão ainda, né? Tô jogando Alpha Sapphire. Alpha Sapphire. Pô, eu queria streamar o 3DS, mas é mó rolê pra fazer streamer de 3DS, mano. Por quê? Eu pensei que a minha Elgato ia dar conta, tá ligado? Ia vir um cabo e tal. Ah, que merda, hein? Tem que comprar um outro negócio lá que eu nem sei como é que é o nome. Não acho nada na internet falando, tá ligado? Compra o El Cachorro. El Cachorro, sim. Tem Elgato, compra o El Cachorro, vai que funciona. É, El Pero. Elgato. E aí, Matheus Vinícius? É, mano, essa hora tem fila. Quando eu fui entrar na live, tava 480 na fila. Tá calado. Demorou uns 7 minutos pra eu entrar. Caralho, eu esqueço de botar a porra do Charizard primeiro, mas que saco, velho. Nossa, onde é que eu tô, velho? Deixa eu ver aqui, como é que eu vejo minhas badges. Eu tenho 6 badges. A última ginásio que eu fui foi o de vento. De vento não, de Pokémon voador. Ah, falta 2 então, né? Falta 2. Acho que o outro é Pokémon psíquico e fantasma, sei lá. Falta Lizan, Tate e Wallace. Eu não conheço, cara. O Safira e o Rubi... Ah, não, o Rubi eu joguei, cara, mas eu joguei uma vez só. É bem legal, cara. Eu gostei bastante quando eu joguei. Eu tô gostando. Meu time aqui nesse Pokémon tá... O Swampert, o Swallow, o Lombre, o Electrode e os outros dois que tem. É só pra... Só Utility. É, só Utility. Tipo um Linune, serve pra dar cut, serve pra essas coisas. Entendi.
Se pá, hoje dá pra passar da liga já, galera. Até de noite, né? A live vai até as 18 horas, depois à noite eu posso fazer mais. Lá pelas 9, 10 horas da noite. Mano, meus pokémons estão muito fortes, tá nem graça. Vai, Aquatail. Nem deu dano no meu Charizard, ó. Tá muito forte. Ah, então, eu joguei por emulador mesmo, Matheus. Ô, louco, o Charmander, mano. Quase que matou o Charizard. É isso, amigo. Olha uns Digspot aqui. Potion. Ah, achei um Sand Slash. Dois antídotos. Queria que viesse algum item pra dar de. Pro Pokémon segurar, aumentar ataque, alguma coisa assim. E aí, Pedro? Pô, hoje a tua internet tá uma merda, cara. Hoje minha internet tá boa, tá lisinha. Tá rodando na moral a live aqui. Deixa eu encher a vida desse Charizard que eu vou querer upar ele. Porra de Pokémon aí. Porco. Pokémon porco? Drum Pig. É louco. O único Pokémon corpo, ó. Pokémon corpo. O último Pokémon. O único Pokémon corpo. Porra, tá foda de falar porco, hein? Acho que porco é a palavra mais difícil do universo. O único Pokémon porco que eu conheço e sempre lembro é aquele de fogo inicial lá de alguma geração que eu não lembro. Ah, é o... Qual é o nome dele? Alguma coisa Pig. Mentira. Eu acho que é... Não, Torchic é o passarinho, né? É. Ou então não sei não. Mas acho que tem alguma coisa Pig sim, no nome dele. Tem? Acho que sim. Eu não sei. Não lembro também. Não entendo de porra. Foi antes desse do X aí. Ele antes é do Diamond, X. Eu acho. Diamond? Deixa eu ver aqui. Não, Diamond é o Chinchar, não é? Chinchar. Cara, hoje meu chroma tá muito zoado, sério. Ah, é T-Pig o nome dele. T-Pig? T-Pig, sim. Não fazia ideia. Acho que é, de geração mulher, acho que é daquela nova depois da. A galera tá falando ali, T-Pig. Isso aí mesmo. É. Olha lá, ó. Olha o Renan falou ali, ó. Aí, Dati, se quiser jogar no Sakura, eu te arrumo uns equipes dos mais tops, tipo um sapato com slot mais 4 e tal. É. Parece que alguém me deu um equipamento assim lá. Sapato mais 4. É, talvez tenha sido ele tá só trolando. Talvez. Eu lembro que alguém me deu alguma coisa lá. Os cara gostam mais do Dart do que de mim, velho, não adianta. O Dart nego quer dar presente, o cara é pra mim, o nego fala, joga lá, porra, não vai jogar, então vai tomar no seu cu. Dart, joga lá que eu dou presente. É tipo isso. Porra, é foda, mano. É foda, é foda.
Eu acho que dá, esse tepido. Dá te abrir até o zíper aí. É, filho, é assim que você me deixa animado, mano. É, até desliga o Pokémon aqui depois dele. Ai, caralho, que merda, velho. Nossa, o Pedro falou que a internet dele tá tão ruim, não tá abrindo nem página só com texto, que merda, hein. E aí, Guilherme Nacão, beleza, mano? O som do zíper saiu certinho, olha. Sim, foi. Abriu o zíper pra fazer o fanservice dele. Awakening. Cara, me vem um item de hold, pelo amor de Deus. Awakening, puta merda, velho. É no Pokémon X, né, que você pega os três iniciais lá, né? Você pode pegar o Sapinho, o Fennekin e aquele outro lá, e depois, mais pra frente, você pode pegar outros, um dos outros três lá também, né? Assim. É, eu não sei, mas eu acho que no Pokémon X é que dá pra tu pegar todos os iniciais de quase toda a temporada, né? Deixa eu ver aqui agora. Vou abrir o zíper de novo, hein? Onde é que você tá guardando esse 3DS aí, amigo? Porra. Olha o Noctu. Nossa, eu tenho 50 horas de Pokémon X. Holy shit, é lembrado. Ô, louco. Aí, Guilherme, comecei a live tem exatamente 1h10. Eu passei da Tower de Lavender e tô indo agora pra Saffron. É Saffron? Ah, é a cidade da Zona do Safari. Eu nunca lembro o nome dela. Puta, pior que eu tenho tanto Pokémon no Pokémon X que não vou saber se eu... Kai, quais são os Pokémon de planta favorito? Cara, de planta... Pensar. Ah, cara, eu acho legal o Venusaur, é meio clichê, mas eu acho legal ele pra caralho. Mano, como assim, mano? O cara não entra na Pokébola, essa porra desse Noctowl. Tá com uma Ultra Ball. Ah, Venusaur eu gosto também. Ah, o Vaplume é legal. Eu tinha que ver Pokémon de geração mais nova que eu não... Ah, tem um! A terceira evolução do Seedot. Eu acho bem legal aquele Pokémon. Acho bem legal. A terceira evolução do Seedot. Ou a segunda, no caso, né? Porque ele evolui e depois evolui, é. Why am I here? You ask. Mano, eu tenho 7 boxes lotadas de Pokémon, mas eu tenho os 3 iniciais aqui. Tô louco. É, o Renan falou pra não ficar com ciúmes que ele me arranja uma armadura de madeira com slot mais 4. Beleza, então. Agora eu vou jogar, Renan. Agora eu vou jogar. Agora você me convenceu. Agora você me convenceu. Nossa, eu tenho um Kernias Shiny, velho. Eu tenho os 3 lendários. Não, Bate, ainda não. Pokémon ainda não lançou no Brasil, cara. Cara, que nível você evoluiu Charmander pra Charmeleon? Cara, eu acho que... Charmander pra Charmeleon, eu acho que foi no nível... Ah, tem que ver na outra live lá, cara. Foi 30 e pouco. Foi 30 e pouco? Acho que foi 30, por aí. Foi assim que eu peguei o Fire Fang. E pra Charizard foi no nível 40 e alguma coisa, 42, 41. Uma coisa assim.
Harry Candy, opa! Opa! Cadê? Deve ter essa moto aqui. TM-18. O que que TM-18 faz? Counter. Mano, eu quero muito pegar um Earthquake, cara. Preciso desse TM. Botar no Charizard. Outro Noctowl. Cara, daqui foi de onde eu vim? Foi, né? Ah, que eu desci aqui. Foi assim. Vim pra cá. Pô, Lucoste, mas isso aqui é igual ao Pokémon de GBA, cara. Eu tô em Kanto, eu tô fazendo a mesma coisa. Ganhando os líderes de ginásio e tal. Esse aqui é mais difícil até. Bem mais, na verdade. Que tela que você tá falando? Do próprio Pokémon, cara? Pô, por padrão a minha tela veio assim, cara, mas tem uma opção ali, mano. Vai nas opções lá de vídeo, que você vai ver que tem uma opção chamada Zoom aqui, ó. Aqui, no gráfico mesmo. Aí tem Game Zoom, tá vendo? Se o teu jogo tiver assim, tá ligado? Que assim fica mais parecido com Game Boy, né? Aí você vem no Options e tira o Game Zoom. Entendeu? Aqui tem uma galera pra lutar. Eu não sei se eu luto com essa galera agora. Não vou lutar agora não. Eu vou pegar o Surf primeiro. Aí eu vou pegar a Staryu e vou usar a Staryu pra lutar com eles pra subir XP. Chegamos onde a gente queria chegar. Que é em Fuchsia. Pode crer, é Fuchsia. É o nome da cidade da zona do Safari, que eu sempre esqueço o nome. Cara, peguei um Budil com o Ivenice. E uma Nature mais ou menos. Vale a pena investir? Vale. O negócio é que pra você evoluir, você vai precisar de Stone, né? Dá uma olhada no Bulbapedia lá que você vai ver. Pra ele evoluir, ele precisa de Stone. Olha, eu posso comprar uma Good Rod por 15 mil, cara. Será que eu compro uma Good Rod por 15 mil? Ou será que não? E agora, José? Nossa, não tem como algum NPC fazer update, né? Não. Upgrade? Não, na verdade, ele exige que eu tenha Old Rod. Aí ele fala, ah, vamos ver, primeiro eu quero ver se você é realmente um Fisher Guru. Aí ele, ah, você tem uma vara velha, você quer a vara boa? Aí eu não sei se eu quero a vara boa. Pô, é 75 mil a bike. Eu vou perder 10k da bike, basicamente. Mas eu não vou comprar a bike. Ah, eu não vou comprar a bike. Então, vamos lá. Vou comprar a Good Rod, vai. Eu nunca comprei ela. Vou comprar. Foda-se. Beleza, comprei. Eu não sei se é uma boa. Eu não sei se é ruim. Mas essa rodada a gente não tá tendo problema com gold. Então eu comprei a Good Rod. Não tem problema. Depois eu pego o dinheiro pra bike. Ô Pedro, liga lá pra tua operadora de internet, reclamar não, velho. É o que dá pra fazer. Esse ginásio aqui é Pokémon venenoso, né? Eu acho que é. É. É o Koga.
É, dá pra ganhar ele fácil fácil com o Alakazam ali, brincando. Ah, o que você tá fazendo aqui na minha casa? Parece que o cara, esse velho, eu li bem rápido, então parece que esse velho deletava os movimentos dos pokémons, né, pros players, só que a galera da staff tirou e ele tá bem triste. Ah, esse galera da staff aí tirou minha função, que triste. Deixa eu ver o Noctowl que eu peguei aqui. E o Sandslash. Noctowl... Eu não sei quais são os IVs dele, mas parece que tá bem bosta. Sandslash, bem bosta também. Eu não sei se eu fiz bem ou se eu fiz mal pegando aquela merda daquela vara de pescar lá. Mas é que a gente vai testar ela agora. Vamos ali na praia. Vai achar uns Pokémon de água melhorzinho. É, mas é porque eu ia pegar o Surf, tá ligado? Ah, Surf. Eu vou pegar agora o Surf. Vamos ganhar dele. Ele, esse cara aqui, é aquele cara do anime. Tem um episódio que tem um cara que tem um Pikachu que surfa e participa de uma competição, né? Que os surfistas têm que pegar a maior onda dali e chegar no topo de uma montanha e cravar uma bandeira, tá ligado? Aí o Pikachu dele faz isso, né? O Pikachu dele é um dos maiores surfistas da região. Vamos matar ele aqui. Se bem que... Ah, ele tem surf, né? Ela tava o Charizard. Ah, o Pikachu ficou queimando e eu fiquei paralisado. Vamos trocar aqui. Pra eu não falecer. Vamos trocar pro Magneton. Ô, louco, critical hit, mano. Porra, não morre não, Magneton. Só vou dar uma potion pra ele aqui, de boas. Pequenininha mesmo. Só pra ele aguentar mais um surf. Que não vai critar, creio eu. Isso. Ó, o Pikachu já morreu. Nice. Ah, ele vai me dar o surf, ó. Quer ver? Ou não? Did you get the HM? Ah, eu tenho que ir lá na zona de safari e pegar o HM com o Broseph. Pode crer. Vamos ver se a gente consegue... O que, que dá pra pegar aqui pescando? Dá pra pegar uma Staryu. Ah, só pra VIP, mano. Puta que pariu, viu? Ah, não. Tem como pegar normal, só que... Não, não tem. Porra, as Staryu aqui são só pra VIP? Não, não pode ser. Não! Cara, eu vou tentar matar esse tentáculo com o Charizard mesmo. Ah, não vai dar. Não vai sim. Não, não vai dar não. Não vai dar não. Que não vai dar, rapaz! Ah, esse cara aí tem cara de quem vai te levar pro break e te mostrar a vara. dá pra ganhar dinheiro lutando com o treinador, cara. E Pokémon Selvagem também dá dinheiro. Na real, agora que eu lembrei, eu acho que eu tenho que ter a Good Rod pra mais na frente, lá em Johto, poder comprar... A Super Rod, que ele vai falar, cadê a sua Good Rod? Você não parece ser tão bom assim em pesca pra querer uma Super Rod. Então, foi bom eu ter comprado, agora que eu lembrei. Tenho quase certeza disso daí. Bom, então, a Staryu não dá pra gente pegar aqui. Eu sei que tem lugar que dá pra pegar ela sim. Acho que é mais mar adentro ali. Ou é lá na direita de onde a gente veio. Eu sei que tem lugar que dá pra pegar ela sim. Ou na zona do Safari também. A gente vai ter que ir lá na zona do Safari então pegar o HM Surf. E é o que eu vou fazer agora, nesse exato momento. Vamos só curar aqui o nosso Charizard que ficou abalado com o Pikachu usando surf. Não, mano, a Super Rod não é só pra VIP. Acabei de te falar, pra comprar ela eu preciso da Good, entendeu? Você tem que ir comprando upgrade, mais ou menos. Tipo o que o Dati falou, vai dando upgrade.
Olha, o Gengascan, vamos pegar logo ali na Pokédex. E uma chance aí. Vou botar o Magneton aqui. What the fuck, mano? É já prove suas invenções. O que que eu... Acabei de ver um vídeo aqui de um produto lá, que é uma Pokébola. Você joga na água, ela dissolve e sai um Pokémon dentro. Caralho. Como assim? Japão, mano. Acho que é tipo um suco, não sei. Suco. É, tipo, é uma bolinha, tamanho de uma bola daquelas de pular, sabe? Pula. Aí você taca na água, ela dissolve, faz um monte de bolha lá e sai um Pokémon dentro. Loucura, jovem. Vou dar um rush nessa zona do Safari aqui, gente, porque diferente da versão de portátil, né? Aqui não é por passo, aqui é por tempo. Então eu tenho que logo pegar o HM Surf lá. Só vou pegar aqui mesmo Pokébola, se eu ver, e se tiver Staryu, eu vou tentar pescar uma. Por enquanto, nada. Meio alto, viu? Cuidado. O que que é meio alto? O som que eu mandei aqui pra ver. Ah, tá. Deixa eu só pegar essa parada aqui antes de acabar o tempo. É meia hora, mas... não sei, vai que eu pego o caminho errado. Ah, aqui tem Bulbasauro. Pra quem sabe, quer saber onde tem Bulbasauro, zona do Safari era 2. Tem Bulbasauro. O negócio é vocês conseguirem achar um. Mas que tem. Aí eu vou aqui no mato, Bulbasauro, né? Ah, meu Deus! Cara, eu não lembro se eu tenho que descer ou se eu tenho que vir... Não, é pra cá, eu acho. Pera aí. Vou descer aqui, nessa descidinha aqui. Aqui também tem Snorlax, ó. Tem Eevee. Eu acho que é nessa casa aqui. Não, é na casa ali de baixo, na verdade. Ou é nessa? Não, é na de baixo. É na de baixo. Nossa, o quanto de dinheiro que eu já gastei, gente, nas outras contas pra tentar pegar um Eevee aqui. Mas é tão difícil. Vocês não têm noção. E aí, Luiz Henrique. Bem-vindo de volta, Rafael. HM3 Surf. Nice. Bom, já vamos... Cadê? Já vamos colocar aqui no Poli-Poli. Tirar esse Bubble Bean aqui. Poli-Poli tem Surf agora. Poli-Poli. Deixa eu ver esse link que o Dash mandou aqui. Que o som é alto, então cuidado. Vocês aí. Ah, essas bolinhas aqui. Eu não sei o que é isso, mano. Parece sabão, sei lá. Vou mutar por causa da música pra não ter copyright. Nossa, os cara tá com a bola de sabão na água, aí tipo, vira um monte de espuma e depois tem os Pokémon boiando. What the fuck? Vou mandar pra vocês aí na live, se vocês quiserem ver, tá aí. O que que se guarda até aqui? Ah, esse lugar aqui é só pra VIP, essa entrada aqui, hein? Tem uns pokémons a mais ali. Eu quero ir pro mapa do Bulbasauro. Cadê? Pra cá, né? Eu acho. Não, não é pra cá. Aqui tem chance aí. Era lá pra cima. Vou tentar pegar um Bulbasauro lá naquele mapinha lá. Vamos lá. Vamos tentar.
Naquela água ali tem Dratini, cara. Só que eu acho que é só com o Super Rod pra pegar Dratini, né? Eu tenho quase certeza. E aqui em cima tem chance de vir pro Bassauro. Safari área 2. Bassauro, Chansey. Só faltou o Scyther aí pra completar. Cadê os matinhos? Porra. Será que tem matinho lá pra cima? Vou ter que dar uma surfada ali. Ou não. Ah, não precisa. Ah, tem uns mini matinhos ali. Olha. O povo tá aqui só procurando o Bulbasauro, velho. O Vapor é bom pra PVP? Cara, depende do seu time, velho. Ele é um Pokémon de água. Isso aqui não tem nada a ver com Pokémon GO, velho. Pokémon GO não tem sentido nenhum. Um Pokémon ser mais forte, outro ser mais fraco. Realmente ele não faz sentido. Você tem que olhar os stats dele lá na Bulbapedia. Fala aí, Lorde. Lorde Headhunter. Vamos ver se a gente dá sorte de catar um Bulbasauro aqui. Até o tempo acabar. Já volto aí, rapidão. Beleza. Só vem Venomote, cara. O que tem dentro dessa casa aqui? Deixa eu ver. Tem nada. Meu Deus, só tem Venomote, não é possível. Tem tanto Pokémon que pode aparecer aqui e só vem Venomote. Ah, um Chansey, um Rhyhorn também, pode ser. Mas para de vir Venomote, mano. Tá bom pra upar aqui, tá dando uns 4k de XP cada Venomote. Um Paras, também eu não quero Paras. Se bem que eu não capturei nenhum Paras. Se ele sobreviveu, tá com a Pokébola. Ah, ele sobreviveu. E aí, Hitfresh, bem-vindo, cara. Parei não, Gabriel Dias. Me adiciona lá no Inho, cara. Vamos jogar junto lá. Opa, um Rhyhorn. Beleza. Nice. Ô, louco. Sobreviva isso, beleza. Eu não quero matar, mano. Fiz a live de LoL esses dias aí, ó, Lorde. Só tu dá uma olhada aí no canal. Fala aí, Vox, bem-vindo, mano. Isso vai demorar, mano. Vou tentar só capturar pelo tempo de batalha, cara. Eu não vou ter como tirar sangue dele. Não vai ter como. Eu vou tentar com o Onix, vai. Que merda. Rock Smash. Cara, eu acho que não vai matar. Isso. Caralho, Bulldoze, velho.
Porra, não mata, mano. Não mata. No Rock Smash não pode matar agora. Eu vou usar SmackDown, que é de rock também. Isso. Nice. Eu tô com pouca Pokébola, mano. Agora que eu vi. Mesmo se aparecer o Bulbasauro, eu não vou conseguir capturar. Beleza, peguei o Rhyhorn. Tranquilo. Tá bom. Agora se vier um Bulbasauro, só tem uma Ultra Ball. Olha o drama. Fala aí, Gabriel. Beleza, cara? Porra, mais Venomote. Voltou. E aí? O Matheus quer um Pidgey e não fica de dia. Ô, louco, mano. Pidgey você acha em qualquer lugar. Caio, onde pega a primeira rod? Mano, não tô lembrado de cabeça agora. Mas eu acho que é em Cerulean, cara. É vermelho ou Cerulean? Ela só presta pra pegar Magikarp, viu? Cadê? Limonada. Paras. Uma boa estratégia pra passar do Mewtwo, cara. Bom, Mewtwo é psíquico, né? Se você conseguir pegar um Murkrow ou fazer um Umbreon, você provavelmente mata ele sem problema nenhum. Mas se você não tiver nenhum dos dois, cara, tenta usar um Pokémon inseto. Também não toma dano de psíquico. Ou você pega um Pokémon bem forte, cara, pra já dar um hit nele e upa bastante Pokémon e mata ele. É a única forma. Ou você vai com Pokémon resistentes. Você pode também pegar um Pokémon que tenha só o ataque Dark. Por exemplo, se você tiver um Gyarados, você pode botar Bite nele, que Bite vai dar dano no Mewtwo. Pô, outro Rhyhorn. Fiquei na dúvida se eu mato. Oh, meu Deus. Se eu mato ou se... Se eu capturo. Morra. Gente, eu só não saio da zona do safari porque é 5 conto pra entrar aqui. É 5k, né? Então vamos aproveitar enquanto a gente tá aqui. Pelo menos pra upar. Vocês verem o mote aqui, dá uma boa XP. Pô, beleza, Pedro. Tomara que sua net melhore logo, cara. É uma bosta ficar com a net ruim. Você não tem noção. No dia ontem, né? Anteontem, que eu tava fazendo a live com a net ruim, tava angustiante, velho. Toda hora o bagulho caindo aqui da live. Tava dando nervoso do caramba. Não sei como é que é. Ah, mas o Lord Red Hunter, o fantasma também toma dano de psíquico, brother. Ele dá dano e toma dano também. Então se ele não matar de primeira, provavelmente ele morre. Por isso que eu não recomendei Pokémon Fantasma. Caralho, sério que o Mewtwo tem ataque fight contra o teu Umbreon? Loucura, hein? Sabia não. Ainda tá frio aí em São Paulo, Dutch? Não, hoje tá de boa. Ah. Tá de boa hoje. Porra, aqui tá um calor do inferno, cara. Deixa eu ver quanto tá nesse momento.
Pergunte a Cortana. Como está o tempo hoje? Meu PC tá meio esquisito depois dessa atualização, velho. Tipo, eu boto ele pra desligar, tá ligado? Ele não desliga, ele meio que entra em logoff, sabe? Ué? Aí ele volta pra tela de colocar a senha lá. Aí eu venho aqui no CMD, né? Dou shutdown pelo prompt de comando. Aí, tipo, ele desliga e liga, tá ligado? Ele tá reiniciando. É, tá, não é reiniciando, ele desliga, só que ele liga de novo. Tipo, ele tá como se estivesse reiniciando mesmo. A Cortana, amigo. De jeito nenhum. É a Cortana que manda nessa porra, ela não quer ser desligada. É, então. Mas tu tá desligando ele no botão, assim, ou tu tá desligando no iniciar, desligar? É, não, tipo, eu vou iniciar, desligar, ele vai lá e, tipo, vai pra tela de logoff lá. Pra colocar assim, tá ligado? Que bizarro, aí eu cara. Vou no prompt de comando, digito shutdown.s lá, ele desliga, só desliga de novo. Aí eu tenho que forçar o desligamento, né, segurar o power. Caralho. Que não treta. Desliga. Começou isso ontem, não sei porquê. Que treta. Do trade sim, ô Guilherme. Onde é que você tá? Se você puder vir pra cá, mano, se você puder vir pra Future, a gente faz o trade agora. Ei, Cortana. Ela não tá querendo falar comigo. Tá com sono, tá dormindo. Ei, Cortana. Como está o tempo hoje? A previsão do tempo é de ensolarado com máximas de 32 e mínimas de 21 graus. Agora está. Beleza. Vou esperar atualizar o weather aqui. graus. Tá, agora. É, aqui a máxima deu de 31, mínima de 28. Mas, tipo, aqui em casa tá bem mais quente. Não tá 31 nem frio. Aqui é o contrário. Tipo, tá calor, só que dentro de casa tá frio, tá ligado? É porque aqui o sol fica batendo bem no terraço. Aí vem o calor vai descendo pra casa aqui. É porque sabe que eu moro no pico do Himalaia, né? Uma rua subida, assim. Não acaba de subir. Acho que, tipo... Sei lá, mano. O ar é mais rarefeito aqui, não sei. Tem mais vento. Aí a casa fica mó fria dentro. Tô ligado. Nossa, eu espirrar. Ai, espirrei. Foi mal aí, galera. Espirro me trolando. Aí, pessoal, obrigado às 40 mais pessoas que estão assistindo aí, valeu mesmo. Se você tá gostando da live, não esquece de deixar aquele like, passa aí pro seu amigo a live, ou passa pra ele só o jogo pra gente jogar aqui. É muito bom, se você curte Pokémon, você vai curtir esse jogo aqui, tá? As únicas pessoas que eu vi que não curtiram esse jogo foi o Dart e o Cybot. Eu não sei porquê, é porque eles são ruins, entendeu? Aí eles não gostam. O Cybot tomou pau pro Marbok, aí deu Alt F4, entendeu? Cybot deu Rage Quit. Arbok não é o melhor Pokémon, cara. Você tá maluco. Você tá... essa era a melhor parte. Ele não conseguia entender o que tava acontecendo. Você tá maluco. Qualquer Pokémon dá dano nela. Você pega o Psíquico, dá dano nela. Tá, cara, mas ela tem um Fang de qualquer, de todos os elementos. Ela mata quase qualquer Pokémon. Não interessa. Você ganhou da Arbok? Eu não ganhei, cara, mas eu sou noob no jogo ainda. Eu falei, pô, então. Aí ele quitou. Aí ele ficou puto, tá ligado? Acho que o Cybot ele leva Pokémon tão a sério que ele não gosta mesmo da equipe Rocket, tá ligado? É tipo isso. O Luan tá perguntando onde eu peguei o Poliwag no início. Cara, chegou em Viridian, né? Que é a primeira cidade depois de Pallet. Você vai pra esquerda, vai ter os matinhos ali. Aí você fica procurando uma eternidade que uma hora aparece. Tem Poliwag e tem Ponyta. Ops, usei o ataque errado. Ô Matheus, abre a Pokédex aí que você vai ver. Vou baixar aqui então, você me convenceu.
Caralho! Ah, o Dati gritou porque não sabe jogar, é um noob. Eu vou baixar aqui então, você me convenceu. Agora eu tenho que provar o contrário. Agora eu vou ser o melhor treinador. Eu tô no servidor. Quer dizer, eu tenho conta em todos os servidores, mas. Essa aqui é até no servidor Yellow. Eu não posso usar a mesma conta pra jogar? É só trocar o servidor na hora de dar login. Aí, acabou o tempo da zona do Safari. Beleza. Agora bom, tocando. Lembrar. Ah, o quê? Não entrar ou lembrar? Lembrar. Ah. Não, eu acho. Vai lá. Ah, mas qualquer coisa você pode criar outra também, dá pra usar o mesmo e-mail. Eles não bloqueiam não se criar várias contas por e-mail. Ops. Eu sempre confundo o ginásio com o centro Pokémon, cara. Vamos ver esse Raidon aqui. 28 de ataque. É, tá zoado a def dele. Mas ele tá com um ataque alto, cara. Ataque, uma speed legal também. Ah, dá pra usar. É um Raidon que dá pra usar. Paras. Eu não entendo dos IVs de paras. Eu não sei se tá bom, mas ele tá com ataque alto. SP ataque também. Não tá tão ruim. Já peguei muito pior. Isso aqui eu já vi. Aí, Odate. É, se tu for começar a jogar, como ninguém... Ninguém quis comprar aqui no chat, pelo menos até agora, eu posso te dar um Gastly aqui, quando você poder trocar. Porque é um Gastly muito bom, cara. Com 30 de IV e speed verde ainda, tipo, ele vai atacar bem rápido. Então, eu passo da liga só com ele. Tranquilamente. Bom, gente, eu vou ali na direita, eu vou ver se tem estádio sem ser pra VIP, tá ligado? Eu quero ver se dá pra capturar estádio mesmo sem ser VIP. Antes deixa eu comprar... Ué, não é aqui? Não, não é. Deixa eu comprar umas pokebolas aqui. Opa, só tem Great Ball e Ultra Ball. Oh, shit. Ah, foda-se, dinheiro, né? Adeus, dinheiro. Depois eu ganho mais. Tem problema não. A bike eu não vou comprar mesmo, vou esperar aí botar umas coin aqui depois. Rafael, dá pra fazer trocas aqui depois que você vencer o ginásio de Celadon. A Erika. Ah, eu não queria lutar com esses caras agora. Isso. Olha o Weeping Bell aqui no mato. Ah, tem Ditto aqui, cara. Olha. Eu já tá marcado o servidor amarelo aqui. Yellow. Vai ter fila, certeza. Deixa eu ver se é esse meu usuário. Não. Ah, Dati. Eu não sei se você tava vendo a live, então eu não lembro, mas falaram que quando você começa com o Pikachu aí, igual você fez daquela vez, você pode botar surf nele. LOL. Pikachu surfista. É. Mas assim, pra todo mundo que vai jogar, eu não recomendo começar com o Pikachu, porque logo na Floresta de Viridian você tem um Pikachu pra capturar, então... A não ser que, sei lá, você dê uma cagada suprema de escolher o Pikachu, pegar um com SP ataque alto... Entendeu? Com uma Nature pra SP ataque, tipo 31 de IV, a Nature no SP ataque, aí você bota Surf, Thunderbolt, pô, ele vai ficar OP, tá ligado? Agora se isso não acontecer, provavelmente é... você vai jogar fora o teu inicial, porque pegar um Charmander e um Bulbasaur Squirtle é chato pra caralho. Muito mais chato pegar um Pikachu. Bem lembro. Fala aí, Alan. O que é galado? Galado? Eu não sei o que é galado, ele falou, boa tarde, Kai, galado. Não sei o que é galado. Não sei o que é, não. Será que é o nick dele? Deixa eu ver. Não, não é o nick dele. Aí, a internet voltou, Pedro? Que bom, cara. Então é nóis, fique junto comigo, amigo.
Your password has been reseted. Ok. Potiguar? É o quê? Potiguar? O que é isso? Eu saiba, é um restaurante. Olha lá, tem um bossauro. O Renan falou aqui: galado é uma palavra riquíssima da gíria potiguar. É uma palavra que caso o grandioso folclorista Câmara Cascudo estivesse à vontade de conhecer, estudaria bastante. Porra, sei lá que merda é essa, mas muito obrigado pelo potiguar, então. Pelo potiguar não, pelo galado, né? Eu continuo sem entender o que é, mas tá ótimo. Mas eu procuro. Foi o Google que disse pro Renan. Ah, entendi. Logo, logo os caras mandam uma palavra, aí o cara vai pesquisar no Google, parece um pai de família, né? Tomara que tem Starm aqui. Ah, tem Starm aqui. Stario, quer dizer. E não é pra VIP, não falei que tinha um mapa antes que devia ter Stario? Eu falei, meus amigos, eu falei. Vamos aqui tentar pegar uma. Goldin. Ah. Eu não sei qual a raridade de aparecer uma Stario, mas é que a gente vai ter que ficar aqui até pegar uma. E uma boa ainda, né? Não pode ser qualquer uma, tem que estar com uns IVs legal. Ah, aqui ó, o Monkey já deu uma esclarecida aqui. Galado pode ser algo engraçado ou hilário. Que bicho galado é uma expressão comum no Natal, no Rio Grande do Norte. É quase o Charles Henrique pede, vamos lá. Galado, pode ser algo engraçado, hilário. Ô Sabrina. Abriu a Pokédex, tá ligado? Galado. É uma expressão comum em Natal, é Rio Grande do Norte. É uma expressão usada por animais de Natal aí. Animais é foda, né? Caralho, né? É, o ser humano é um animal, é. É. É verdade. Pokédex dos seres humanos. Mano, o meu primo, cara, eu tava rindo muito ele imitando ontem o Charles Henrique Pedia, mano, na moral. Caralho. Tipo, do nada, ele pegava, tipo, ele começava a inventar umas informações que parecia verdade, tá ligado? A gente foi trollar lá com o professor do curso, não, pô, o Geleia sabe mexer pra caralho aqui nos equipamentos. Ele do nada, Geleia, trabalhando na Globo há 30 anos, está trabalhando com o EVS, caralho, mano. Eu comecei a rachar de rir, parecia que ele realmente tinha todas as informações precisas na cabeça, tá ligado? Falei, meu Deus, cara, que absurdo. Vai ver, ele é um robô. Vai ver, ele é um robô. Ai, caralho. Não, eu não quero um Krabby. Daqui a pouco a gente pesca o Bob Esponja aqui. Aquele episódio dos anzóis, né? Ah, esse episódio. Nossa, vi esse episódio umas duas vezes só. Ô Sabrina! Ah, mano, por que eu lembrei disso? Fudeu, cara. Ainda bem que eu não assisto mais Pânico. Não, o Charles Henrique Pédia nem tá mais do Pânico, eu acho. Eu assistia na época que ele bombou lá. Era muito engraçado, mano. Ô Sabrina. Sabrina. Eu não gosto de fazer isso comigo não, Alan.
Ai, caralho. É, mano, eu tô achando que vai demorar muito pegar essa história aqui, mano. Mas é nóis. É assim que é, galera. Mestre da pescaria aqui. Só falta a estádio, só dá pra pegar com a Super Rod, né? Aí eu não sei. Eu tenho que dar uma olhada aqui no Google. Se bem que... eu acho que se eu surfar... acho que se eu surfar um pouco ali mais pra Cinnabar, eu consigo pegar uma estádio surfando. Tenho quase certeza, cara. Será que eu mato ele da Dragon Rage? Provavelmente, vamos ver. Não, tá vivo! Caralho! Ah, o Monkey falou que mora no Rio Grande do Norte, mas nem ele sabe direito o que significa galado. Beleza, hein? Deixa eu dar uma olhada no Google aqui se essa estádio dá pra pegar com o Super Roger. Tomou Revolution Online. Estádio. Super Rod. Não, Good Rod. Ah, já até tem aqui, eu acho. Oh, eu tenho que logar no fórum pra poder ver. Aí eu não lembro o usuário do fórum, né? Isso que é legal. Aí foi. Meu Deus, tem quatro pessoas na minha frente. Três. É, a Super Rod é só em Jotô. Em Olivine City, pra quem tava querendo saber. Mas você precisa da Old e Good Rod antes de comprar a Super Rod. Ou seja, galera, todos vocês que querem pegar a Super Rod pra poder pegar um Dratini, pegar uma Stario, vocês precisam da Old e da Good Rod, tá? Então é obrigatório comprar essas duas varas aí. Na verdade, uma você recebe, que é a Old Rod, a segunda você tem que comprar, e a terceira, que seria a Super Rod, você também vai ter que comprar em Olivine City, em Jotô, tá? Na região de Jotô. Certo? Então é isso aí, já tirado as dúvidas, já vou parar de pescar aqui, porque não vai dar certo. Mas eu tenho quase certeza que tem Stario no meio do mar, eu vou até olhar na Pokédex aqui. Eu tenho quase certeza que no meio do mar tem Stario você pegar surfando, cara. Cadê? Stario... Diamond Domain, Rota 47. Onde é que é a Rota 47? Rota 19, Rota 20. Aqui pela Rota 20 eu acho que dá, cara. Eu não tenho certeza. Rota 20 aqui, ó. Rota 20. Ali embaixo. Então ali dá pra pegar ela sim. Só tem que ver se é só pra VIP. Ah, Rota 20 eu acho que é ali que é só pra VIP, né? Pera aí. Acho que é mais pra lá. Pera aí. Rota 20... ah, não. Rota 19 é só pra 20. Rota 20 é pra... pra todo mundo. Beleza. Então vamos lá. Dá pra pegar ela lá. Ah, mano, que esse Pokémon aqui eu vou jogar, cara, até chegar em Hoenn, velho. Vai demorar pra caralho. Eu pretendo jogar até lá. É que, cara, chega em Jotô, eu cago toda a minha estratégia, tá ligado? Porque eu não gosto de Jotô, eu acho uma merda, cara. Sério, eu acho horrível. Não gosto mesmo, cara. As cidades, os caminhos, eu acho tudo uma bosta. Aí eu fico querendo passar logo, não vou pro Pokémon direito, aí chega na liga, eu não consigo passar. Mas dessa vez eu vou tentar ter paciência. Mas, velho, não fica nessa de não jogar esse Pokémon por jogar sozinho, não. Até porque se você jogar em grupo, não tem como você fazer um grupo pra batalhar com as pessoas, tá ligado? Tipo, é um jogo que você joga solo, o online dele é trade, né? É... vender Pokémon, itens, batalhar, fazer X1. Não tem como fazer X2, por exemplo.
Pelo menos por enquanto, né? Então... Tá no centro? Ah, tô indo aí, ô Gnacão, vamos lá. Vou dar um trade com ele aqui, galera, pra ele evoluir o Graveler dele. Ele ajudou a evoluir o Cadaba. Cadê ele? Cadê, Gnacão? Tá no centro. Cadê o senhor? Não esquece de deixar uns dois espaços aí, tá? Nos teus pokémons. Pra quando tu receber de volta, você evoluir ele, hein? Pra não dar bizu. Aqui, já achei ele aqui. Vamos dar o trade. Vou fazer o esquema de não evoluir, tá? Caso pergunte. Ah, não perguntou. Deixa eu pegar no box. Deixa espaço aí, hein, Gnacão, pra tu receber o Pokémon. Não esquece, hein? Pra tu evoluir ele, senão vai dar merda. Vamos ver o Graveler dele. Ah, o Graveler tá... mais ou menos... Aí, boa, mano. É nóis. Se precisar de novo, é só pedir. Qualquer um aí que quiser evoluir Pokémon com troca, viu? Pode pedir pra mim aí que a gente troca, tá? Sem problema. Acho que vai ter live à noite sim, tá, ô lendário Charmander? Meu personagem de frente com esse cabelo fica parecendo aquele gordinho lá dos bolinhos de chuva. Gordinho dos bolinhos de chuva? É, aquele maluco que se queima lá com os bolinhos de chuva. Ah, o... Ai, como é que é o nome dele? Eu esqueci, mano. É... Gominho? É. Lord Couto, depois eu vejo o esquema do Paragon, velho. Paragon é um jogo que tem um gráfico foda, provavelmente ele é pesado, eu tenho que ver se vai rodar fazendo live direitinho, entendeu? Depois eu vejo isso daí. Não é uma parada pra eu ver agora que não vai rolar. À noite, se não for de Pokémon, eu vou jogar Elder Scrolls, ou CS. Mas provavelmente vai ser Pokémon que eu tô querendo passar aqui, eu tô querendo passar da liga logo. Aí depois dessa liga a gente dá uma esfriada nas lives de Pokémon, mas com certeza a gente vai continuar até a Jotô. Até a Hoenn, quer dizer. Deixa eu trocar Pokémon de lugar aqui. Aqui a Stario é só VIP, certo? Não, é sim. É, a Stario é só VIP aqui. Mas lá embaixo, ela tá livre pra todo mundo pegar. Oh, Slowpoke. Nice. Beleza. Não. Oh, fuck. Ela consegue me enxergar aqui. Eu não quero batalhar com esses caras pra treinar outros pokémons depois. Ter que treinar a Stario. Vou botar Thunderbolt nela. Daí eu vim aqui e fico treinando ela. Mas, porra. Os treinadores estão conseguindo me ver. Não, Lukosh, não é ruim jogar esse Pokémon pelo touchpad, não. Esse Pokémon aqui tem até pra Android. Exatamente, Vinícius, é isso aí mesmo. Isso daí e muito mais.
Cara, quando vai ter um box de Camaro? Pô, cara. Eu acho que nunca, nem se eu tiver grana, porque eu nunca compraria um Camaro. Mas... eu queria muito ter um Eclipse 98, velho. Aquele Eclipse antigo, tá ligado? Lá do Gran Turismo 1. Vai, pra vocês terem noção. Aquele carro é um carro, velho. E aí, Era Games? Fala aí, Everton. Beleza, mano? Jogando Pokémonzinho. Dia 27, né? 27, 23. Que tem a expansão de Dark Souls. Daí o Pokémon vai dar uma pausa, né? Aí, amigo. Aí fudeu. Ah, mas o Lorde contou, o Eclipse do Underground 2, ele já é o Eclipse mais novo, né? Eu prefiro aquele mais antigo, cara. Esse Eclipse do Underground 2 eu não gosto muito, não. Porra, Eclipse é lindo, cara. Aquele carro, eu vou mandar, quem não conhece carro, eu vou mandar pra vocês. Deixa eu pegar no Google aqui. Acho que é 90, ele é de 98, é ele mesmo, olha lá. Acertei, mano, porra. Eu gosto tanto desse carro que eu decorei até a data dele, mano. Eu não sou de decorar nome, mas ele eu consegui até a data. Mano, é muito linda essa porra, cara. A traseira dele é a coisa mais linda, cara. Deixa eu encontrar uma imagem legal aqui pra mandar pra vocês. Ah, deixa eu ver se tem vídeo no YouTube. Eu preciso que vocês vejam esse carro. Principalmente a galera mais nova, que não conheceu. Teve um dia quando eu tava no Paraná, que o cara falou, pô, eu tenho esse Eclipse aqui. Eu falei, pô, a gente tá conversando sobre jogo e tal, aí Gran Turismo, ele já era mais velho, né? Aí ele, pô, aí eu, pô, que eu gosto, pô, aí falando, pô, aí, pô, eu gosto pra caralho do Eclipse e tal. Ele, sério, mano, eu tenho um Eclipse, cara. Eu falei, sério? Ele, pô, é aquele que tá ali. Eu falei, caralho, eu não acredito que aquele Eclipse é teu. Aí eu fui lá, mano, aí, pô, a gente ficou conversando, eu dei uma volta no Eclipse, tá ligado? Ele mostrou o carro por dentro, porra, muito foda, cara, muito foda. É muito da hora, muito da hora. Aqui, ó, eu vou mandar pra vocês no tempo aqui. Qualquer coisa vocês procurem vídeos melhores, mas ó, se liga. Tá no tempo aí que ele tá mostrando o carro por fora, ele primeiro mostrou por dentro. É muito massa, cara, muito massa. Bom, aqui a gente tem estário pra pescar só. Ah, não. Pra pescar só não. Eu quero capturar estário, velho. Eu tô achando que a estário vai miar, hein, galera. Não vou conseguir, não. Tô achando que Stario vai miar. Pô, só por pesca, mano. Aí é treta. Deixa eu olhar a Pokédex de novo aqui. Rota 20. É, vai miar estário, gente. Fudeu. Coxinha aí, live do Kai, melhor coisa. Porra, mano, dá uma coxinha aí, mano. Dá até vontade agora. Ah, no Underground 2 ainda era esse? Pô, então sim, cara. Oh, shit. Mais um treinador. A mãe desse jogo aqui é tipo o Mr. Catra, né? É a mãe Catra, né? A Miss Catra. Sim. Ela é mãe de todos os jogadores. Ela já pariu mais de 1000 filhos aí. Bom, gente, já que não vai dar pra gente caçar essa estádio aí,
Já que a gente não tem condição de encontrar ela, porque vai precisar da Super Rod. A Super Rod é só VIP que compra nessa região. A gente vai ter que chegar até o Levine City em Johto. Então eu vou lutar logo contra o Koga, a gente vence ele. Aí já desce pra Cinnabar, vence o Blaine. Eu acho que vai dar tempo de fazer isso. Eu acho. E a gente já vai chegar praticamente no Giovanni. Ganhando o Giovanni já deve ser umas 18 horas. E à noite a gente vai pra Liga Pokémon. Eu espero que até lá meus Pokémon estejam realmente no nível legal. E eu tenho que decidir o que eu vou pôr na equipe ou se eu fico com esse Poliwrath mesmo. Mas não tô muito confiante nele não, cara. Não tô mesmo. Talvez eu use o Slowbro como Pokémon de água. Ou não use um Pokémon de água. Não sei, vamos ver. Mas os Slowpoke aqui, ataque. Ah, veio ruim. Tivesse vindo bom. Madcarp também tá horrível. Eu vou ter que ver o que eu vou fazer aí, galera. Tentar capturar uns pokémons aí na ida pra Celadon daqui a pouco. Pra Celadon não, pra Cinnabar. E aí eu decido o que eu faço. Esse ginásio aqui, pra quem não conhece, tá? Ele tem bastante barreira invisível aqui. A gente tem que ir descobrindo o caminho. Ah, ele tem Pokémon psíquico também, é. Pô, eu jurava que era Pokémon venenoso, cara. Acho que é psíquico e venenoso. Olha lá, Kazan, dá um recover aqui. Futuri site, 2 turns after this move is used. Recall physical de attack the target. Ah, isso é legal, cara. Isso aqui é legal. Eu vou tirar o Pice Beam e vou botar o Futuri site. Será? 120 power. É bom pra caramba, só que ele é um ataque de 2 turnos, cara. Não sei se eu faço isso. Posso tirar o Calm Mind também, mas o Calm Mind da Booster, e aí? Pô, valeu, Era Games. Valeu, Everton. Valeu, mano. Um abraço. Se eu fazer live, me avisa lá depois. É nóis. E agora, será que eu boto isso aqui? Não sei, cara. Ah, vou tirar o Pice Beam, vai. Pice Beam é bem fraco. Vamos botar. Cadê a limonada? Eu também acho o Slowbro muito bom, cara. Vamos ver. Pô, e aí? Eu usei Future Sight, mas e aí? Eu posso atacar... Ah, usei Psique. Aí agora vai sair meu ataque. Ah, o ataque não saiu, não entendi. Nossa, agora que saiu. Caralho, que demora. É uma parada pra você começar usando, você tiver certeza que você não vai morrer. Contra o Pokémon Psíquico não foi muito útil. Deixa eu trocar aqui. No post oficial o cara perguntou, não vai ser mais camiseta dessa vez, né? Aí os caras responderam, não, dessa vez você não cadastro pra tênis. Ó, isso é sério? Isso é mentira, né? Eles não responderam isso, né? Pelo amor de Deus.
Não, o Kiru... Kiru não, né? Kiryu. Kiryu, eu não tô assistindo não, cara. É que eu não queria usar Gyarados, eu já usei nas outras contas, tá ligado? Nos outros servidores. Tá jogando aí, Dutch? Tô jogando ainda. Pegou aqui no. Mas vou ter que dar uma parada agora porque a mulher vai limpar o quarto aqui. É. Tô louco. Começou com o quê? Squirtle. Squirtle. Acho que dá pra pegar depois, né? Não preciso de surf no Pikachu. Não agora. Eu não preciso de surf em um Pikachu, não agora. É, não agora. Só que Pikachu com surf não dá pra tu pegar outro, só o inicial. Tá de boa. Aí, Flamethrower. Flameburst é... Eu nem... Se bem que Flamethrower pra mim não é nem tão útil, já que eu sou de ataque e não de SP ataque, né? Mas... Tá bom. Ele é melhor que o Flame Burst. Ah não, cara, não é a Janine. Não é a Koga que tem aqui, nem é a Janine, né? Pô, mas. Mas no Soul Silver não é o Koga que tá aqui. Não, Soul Silver a gente não vem pra cá, né? Ou vem, eu não sei. Ah, mas não era pra ser o Koga? Ou o Koga. Eu tô confundindo. Não é o Koga, é a Janine, cara. É Janine, eu acho. Ô louco, mano, você errou o Firefang. Puta que pariu, velho. Morreu. Nossa, não morreu. Ah, agora sim, Marbok. Dica pra te dar, começando a jogar esse Pokémon, cara... Assiste as outras lives, qualquer coisa. E treina bastante eles, cara. Não vai fazendo só o caminho, não, sabe? Tipo, não vai ganhando os líderes de ginásio indo pra frente. Para, treina o teu Pokémon, sobe uns 5, 10 levels dele e continua. É a dica que eu dou. Porque esse jogo aqui é mais... Sempre falo pra vocês, esse jogo aqui é mais difícil do que o padrão do Pokémon aí. Ah, ele não usou a Citrus ainda, seu Charizard. Nossa, ele não é o... Ele não é o líder, né? Eu achei que era. Que merda. Que rabo engraçado. Tipo um hamster aqui que ele guarda a comida na boca lá, tá ligado? Ah, sim. Todo hamster faz isso, véi. É muito bizarro. É muito gigante esse saco que ele tem do lado da boca ali pra guardar as coisas. É, eu tô vendo aquele taca 5 cenouras dentro da boca. Cenourinha. Cara, eu não devia ter tirado o outro ataque psíquico do Alakazam. Porque psíquico tem pouco PP. Agora deixa, o próximo eu troco. Filho da puta. Ataco primeiro que ele. Certeza.
Ah, mas eu não tenho ataque pra usar. Parabéns pra mim. Caralho, viu? Eu esqueci a merda dos PP, velho. Não, era o líder do ginásio mesmo. Ah, tá bom então. Beleza. Sou bad. E eu nem vi quem que era o líder do ginásio. O nome não apareceu. Ah, eu acho que é essa tal de Janine mesmo. Acho que não é o Koga não. Mas parece muito com o Koga, cara. Eu sei lá, eu não lembro. Parabéns, Flávio. Parabéns. Você é um verdadeiro mestre Pokémon, cara. O que, que você me dá aqui? Ah, é Janine mesmo. Ah, ele dá o Toxic. É, Toxic é legal até, mas... Pegaram. Oh, beleza, vencemos ela. Alguém sabe se o Strange pega aqui nessa cidade? No Pokémon Revolution, tá? No Pokémon normal eu sei que pega aqui. Mas no Pokémon Revolution eu nunca peguei Strange. Eu não sei se pega realmente aqui. Porque no Pokémon normal é dentro da casa de um carinha que tá sem a dentadura. Você tem que ir na zona do safari, achar a dentadura dele e entregar pra ele. Uma puta falta de higiene, mas ele é... Ele quer. Opa, legal, peguei o caminho errado. Não, não é fraco, o Pikachu é raro no Pokémon GO, ele é meio raro de aparecer assim. Meio não, é bastante, né? Eu tenho 3 só, peguei 3 só até agora. Mas o Psyduck é normal. Vou upar o Magneton aqui. Agora sim, lutar com todos esses caras aqui, todos esses swimmers. O máximo que der eu vou lutar. Já que não dá pra pegar estádio mesmo. Tacar o balde. Oh, pode crer. Pera. Antes de ir pra lá, não é pra cá que eu tenho que ir agora. Eu tenho que ir pra Sabrina, cara. Eu tenho que ir pra treinadora de Pokémon psíquicos. Sabrina! Ai, caralho, é foda, viu, mano? É foda. Eu tenho que ir na Sabrina agora, não é pra Cinnabar. A Sabrina é muito chata aqui, ela é muito forte. Eu provavelmente vou apanhar igual um condenado, mas é nóis. Vamos lá. Só que, cara, peraí, pra eu pegar pra Sabrina, não é pra cá, né? Não, é sim, peraí, deixa eu ver aqui uma coisa. Ah, é a Sabrina mesmo que eu tenho que ir agora. É a Sabrina, depois o Blaine. É isso aí. Eu tenho limonada aqui ainda? Diz que eu tenho limonada aqui, tenho. Tenho limonada. Vamos lá então. Já deve dar pra pegar um Ditto ali. Eu tinha que ver logo outro Pokémon que eu vou usar, né, cara? Posso até usar esse Polipoli aí mesmo, acho que eu vou usar o Poliwrath mesmo. Acho que pra bom, matar... já volto aí, rapidão. Beleza, Dati. Acho que pra matar lá na liga, só pra matar os pokémons de pedra, ele vai ser útil. Acho que eu não preciso pegar outro, não.
Vou matar esses carinha aqui. Na rapidez. Ô louco, o cara veio atrás de mim, mano. Eu já ouvi o lendário Charmander, mas não... Até ouço mais nada de ser fã, não. A super combo pra mim é 600 hits. E aí, acabou o PP. Tem esse matinho aqui. Cara, Pokémon de planta é legal, cara. O Hopip, ele é legal pra caramba. Só que o problema é que... Os IV dele não são bons, cara. Mas ele é legal. Ele é voador e planta. Isso é muito legal. Mas ele não tem uns IVs tão bons assim. Eu peguei ele uma vez, usei, tipo... Ele é frágil demais. Dá pra usar, mas... Mais ou menos... Acho que eu vou pegar um Slowpoke mesmo, cara. Só que eu preciso de um Slowpoke bom, cara. Não pode ser qualquer um. Quando eu estiver indo lá pro Blender, eu vou ver se eu cato um. Pra treinar. Que merda, hein, Pedro? Sacanagem. Opa, eu não queria falar com você. Ah, falar com eles somem. Ok. Bom, vamos ver se dá, se realmente dá pra ir pra Saffron agora. Ui, tem Hypno aqui. Hypno completo. Snorlax é VIP. Cara, eu posso tentar pegar um Squirtle aqui, cara. Pode crer. Aqui tem Squirtle, cara.
Nossa, tenta cruel. Teta cruel. Oh, ele ficou... Ah, achei que ele tinha ficado vivo. É, mas, ô, Monkey, não tem esse Pokémon aqui pra pegar ainda, entendeu? Eu tô em Kanto. Olha, será que tem item aqui? Vamos ver se tem algum item aqui. É muito estranho ter essa terrinha aqui só. Ah, não tem nada. Será que na outra tem algum item? Não tem. Achei que tinha. E aí, o que vocês acham? A gente fica procurando o Squirtle aqui? Olha, Poliwag. Ou a gente pega um Slowbro mesmo depois. Slowpoke, na verdade, né? Cara, vê lá no site, mano. Ô, Alan, vê lá no site, que no site a gente fala direitinho. Mas é aumento de XP, coisa assim. Nada muito grave, não. Ah, legal, o Squirtle não aparece à noite. Ainda bem que eu vim ver. A gente ia ficar procurando ele aí até... É verdade, né? Eu posso usar um Psyduck também. Tem um Psyduck aqui na minha box lá, que tá bem bom, cara. Se pá, eu uso um Psyduck aqui como Pokémon de água. No caso, o Golduck, né? Aí. Certinho, então. Certinho. Chegamos em Saffron. Pra mim é um dos ginásios mais difíceis que tem pra gente ganhar, cara. É esse aqui. Cadê o Psyduck? Eu sei que eu tenho um Psyduck aqui que tá bom, cara. Vamos dar uma olhada nele. Aqui, ó. Ah, ele não tá tão bom assim. É, ele tá bom que ele tá com SP Attack 31, mas a Nature dele não tá boa. 31 SP Attack, 27 de Speed, 29 de HP. É, mais ou menos. E aí, será que eu fico com o Psyduck mesmo? Vou pensar nisso aí, vamos pensar. Eu não lembro o que é aqui direito, cara. Acho que tem uma quest pra fazer aqui. Putz, acho que tem. E é meio bem demoradinha. Vamos ver.
É, pior que tem mesmo. Só você olhar a descrição aí da live, Marcão. Tá aí o site. Cara, aqui é um lugar muito chato, cara. Aqui a gente vai ter que chegar no último andar lá. Thunder Reef por 15 mil. Nossa, nem fudendo. A gente vai ter que chegar no topo aqui da torre. De rádio. Isso é um saco isso aqui. Ah, tem um projetinho básico do... Projetinho básico do Pro? Como assim? Ué, manda no Facebook lá, mas eu não entendi que você tá falando projeto básico. Se for coisa de Ragnarok, velho... Esquece que eu não... Não tô nem vendo. Bom, aquele portal vem pra cá... Ah, não, não é o mesmo portal. É outro. Vou batalhar com todo mundo, cara, por causa da XP. Ah, mas eu já batalhei, né? Foi aqui agora que eu batalhei, não foi? Ou não? Não, não foi. Cara, que estranho. Por que aquele cara não batalhou comigo? Oh, nível 40. Será que tem mais gente aqui embaixo pra batalhar? Qual é, Sushi? É, mano, hoje eu não tive curso, não. Ah, tá. Eu não sei, né, o Call Games. Vai que era, sei lá, P Ragnarok Online, não sei. Porque já aconteceu isso em live, tá ligado? Manda lá no Face. Olha o Lance aqui. Tem esses dois caras bugados aqui. Sempre teve isso. Eu não sei se é algum tipo de easter egg, sei lá, ou se é bug mesmo. O que eu sei é o seguinte, a gente tem que acertar a combinação de teleporte pra chegar até a sala onde tá o dono da torre de rádio, que ele tá sendo feito refém. E aí isso leva tempo, né? Eu vou ficar aqui rodando igual um Zé Ruela até encontrar. Vamos subir mais um andar aqui, vai. Ah, aqui é onde eu tenho que chegar, nessa sala. Tem que vir pra cá, vou enfrentar o Gary ali. O Gary ou... Green, né? Acho que ele é o Green. Ou é o Blue? Eu não lembro. Mas é o estereótipo do Gary. Gente, olha só, todas essas dúvidas que você tem sobre atributos, sobre onde fazer o download, tá tudo na descrição da live, cara. É só vocês olharem aí, mano. Tá tudo aí, é só vocês clicarem que tá todos os links aí que vocês precisam. Tanto de IV contra IV, quanto onde baixa o jogo.
E tem a Bulbapedia lá também pra vocês. Só vocês darem uma olhada aí. Não, Lorde Couta, eu sei que, tipo, aqui é lógico, é um específico, mas eu digo uma combinação porque a gente tem que chegar até o teleporte, entendeu? Então a gente vai teleportando e na hora que acha ele a gente consegue chegar lá. Mas eu tô ligado que é um específico, não é uma combinação certa pra chegar. Eu tô ligado. Mas aqui eu acho que não precisa de card key não, cara. Card key é lá na base da equipe Rocket, que foi lá em Celadon que eu passei já. Assim que acabar a live eu vejo, cara. Nice, voltei pro mesmo lugar. Deixa eu vir pra cá. Tancou no estúdio, que merda, velho. O Ryu vai morrer, certeza. É só utility mesmo, não tem problema não. É tua net aí, Pedro. Não dá pra mostrar na live, mano, porque a live só tá mostrando o jogo. Eu vou ter que mudar no OBS, eu não vou mexer não. E o que você me mandou aqui carrega e não abre nada. Fica carregando eternamente. Vai, Charizard. Eita.
Pô, essa manhã não cura, né? Porra, não cura. O Red, o Jackson. Esse Jackson é o Zé Ruela mesmo, cara. Pô, achei que ia ter alguma coisa aqui pra pegar. Não tem nada. Entendi, Pedro. Gente. Bom, é segundo ou terceiro andar? É terceiro ou quarto andar, né? O Lorde Couta deu a dica aí pra gente. Ou é o genérico? Isso aqui é mó trocadilho. Isso aqui eu acho que é tipo um trocadilho com aqueles... Aqueles jogos de Pokémon Online que são de ROMs, né? Todo mundo é o personagem genérico do jogo. Fica todo mundo com aquela aparência ali do carinha principal da franquia. Bom, voltei aqui pra algum andar, deixa eu ver, o segundo andar. Vamos ver se eu acho aqui o ARP certo. Eu já desci? Eu já desci. Eu já subi. Voltei aqui no terceiro andar, vamos pro quarto. Quarto andar. Não é dentro dessa sala, que eu já entrei no warp dessa sala. Eu tô achando que é um daqueles warp ali de cima. Não, vai, vamos nesse aqui. Vim pro décimo andar. Se alguém souber qual que é o warp, ajuda. Vamos tentar aqui. Também não. Vamos no outro. Sexto andar. Sexto andar eu ainda não vim. Tem a Sabrina ali. Deixa eu dar uma olhada aqui que tem aqui. Pra não deixar nada pra trás. E nada. Bom, então deve ser no segundo, cara, porque no terceiro andar eu já fui em todos. Quer dizer, deve ser no quarto, né? Foi terceiro? É segundo ou terceiro que ele falou, né? Ah. Eu tô no quarto, né? Segundo ou terceiro? Pera aí, então. Aqui eu vou dar no décimo. Aqui também. Eu vou pegar isso aqui, deve descer. Porra, desceu pro quarto. Mas que merda, velho. Pô, todos esses warp dão no quarto andar. Eu vou descer pela escada pro terceiro. Esse aqui não é, né? Não, esse aqui não é. E deu no segundo andar também. Vamos ver todos do terceiro antes de ir pro outro andar. Opa, isso aqui também deu no terceiro. Deu logo abaixo. Eu entrei aqui, saí ali. Opa, é aqui, é aqui, é aqui, é aqui. Quase certeza. É aqui mesmo, valeu. Valeu, jovem. Não, que Pokédex? E o Poliwhirl vai ficar morto, eu acho, porque eu não tenho revive. Bom, tomara que eu não perca essa luta aqui. Vou colocar o Vanplume só pra saber que Pokémon que ele vai usar primeiro, que eu não lembro. Ah.
Ele tá voando. Ele vai atacar primeiro? Sacou. Oh shit, eu não esperava o Focus Blast. É, meus amigos, perder isso aqui vai ser easy. Queria não, mas vai ser easy. Quem que atacou primeiro, foi ele ou fui eu? Fui eu, né? Fui eu. Ainda bem que eu treinei tudo em speed, mano. Puta que pariu. Gyarados, ó, agora seria a hora do Magneton tá vivo, cara. Isso não vai dar certo. Eu não tenho revive. Nossa, Dragon Dance, vixi. Não tem full restore aqui? Se eu tiver full restore... Não, não tem. Vai dar ruim isso aqui. Tentar usar Steel Spore aqui, cara. Eu falava, vamos torcer pra ele não usar nenhum ataque. Mas ele usou. Ixi, faleceu. GG, galera. Primeira derrota no Pokémon Revolution pro Gary. Eu sabia que ele era muito forte, mas eu não tava lembrando. GG. Tem nem como ganhar. Nossa, o Onix tá vivo no Sturge. Pô, o Gyarados tem Levitate, não tem? Eu vou tentar usar Diggit. Eu acho que ele tem Priority. Não, não tem. GG. E o foda é que, tipo, eu não vou poder ganhar ele, tá ligado? Eu ainda perdi 3k ainda. O foda é que eu não vou poder ganhar ele. Eu devia ter voltado e curado meus Poké. Ai, que merda. Mas tudo bem. Eu vou ter que voltar lá e passar por ele, tipo, sem batalhar, eu acho. Ou ele não vai me dar dinheiro. A não ser que eles tenham corrigido esse bug. Eu não sei se era um bug, eu acho que era. Quando você perdia, o cara não dá dinheiro. Então beleza, ele vai começar com Pidgeot. Eu vou usar Magneton. E... depois vai ter o Gyarados, né? Não, antes do Gyarados tem alguém, eu não lembro qual. O terceiro andar aqui. Ah, não dá pra usar? Magneton tá com leftovers. Ah, ele vai ter o Alakazam antes, né? O Alakazam acaba com o Magneton. Ele tem ataque lutador. Ah, mas ele nem luta comigo de novo. Pô, que merda, cara. Se eu ganhasse dele, eu ia ganhar uma boa grana. Bom, Giovanni... Vai, eu vou começar com Poliwrath. Deixa eu ver se a mulher luta aqui. Não, não luta. É engraçado o que ela fala. Ela vai falar o quê, ó? Eu não tô aqui pra batalhar, só pra atrapalhar a sua passagem pra você não fugir do boss. Tá certo. Você não vai chegar, ô Sushi. Vai ter que ganhar quase todas as insígnias pra chegar lá. Nossa! Já morreu. Foda que eu tô sem Pokémon, cara, pra pedra e terra, mano. Ah, o Alakazam ganha dele, é psíquico, pode crer.
Ah, ele tem ataque Dark. Puta que pariu. Agora que eu lembrei. Agora já era. Ataque primeiro mesmo, vambora. Ô, louco, não lembrava do Hyperior. Vixe. Como é que eu vou ganhar desse cara agora? Fala pra mim como é que eu ganho dele. Com esse Pokémon que eu tenho aqui. Fudeu. Eu vou trocar pra um Onix só pra morrer mesmo. Pra que eu possa curar o Alakazam. Pra tentar fazer alguma coisa com ele depois. A Rock Blast não vai tirar dano. Beleza. Mas ele vai usar alguma coisa agora que vai me dar dano sim. Certeza absoluta. Earthquake, falei? Tá. O que a gente pode fazer? Cara, tentar jogar um Vaplume e dar Stun Spore nele. Porque eu não tenho nível pra dar dano nele. Errou. Boa. Isso aí. Nice. Agora a gente usa Mega Drain. Morreu. Nice. Ganhamos já. Beleza. Provavelmente ganhamos. Achei que ia dar, hein? Eu vou tentar upar os outros, matar ele com os outros pra upar. Se não der o Alakazam, eu acho que dá pra matar. Aí, Flash Cannon mata. Sei que nego subiu o level aí, fio. Beleza. Aqui, no jogo mesmo... Era pra gente ganhar uma Master Ball, né? Com essa Master Ball depois a gente captura Mewtwo. Mas aqui acontece algo chato. Olá, obrigado por salvar este prédio, os Rockets, blá blá blá, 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 blá. Aqui, ó, o Giovanni já vazou daqui e tal, né? Beleza. Nós somos produtores de Master Ball. Obrigado por salvar o nosso prédio. Então, como você está esperando aquela recompensa... Aqui está uma Master Ball. Pera, o Giovanni pegou a Master Ball. Pega esses Harry Candies, então. Foda, né? Tenha um bom dia. Cadê minha Master Ball? Me deu os Harry Candies. Beleza. Me deu 3 Harry Candies. Vamos voltar lá. E aí, Thales Dutra? Beleza, mano? Bom, vocês já viram que aqui o buraco já ficou mais embaixo, né? Nessa cidade aqui as coisas já estão bem mais difíceis. A gente vai ter como upar mais um pouquinho os pokémons ali. Vai ter um lugar ali que vai ter uns lutadores. Vou ver se eu mato com Charizard eles pra pegar logo o Air Slash. Qualquer ataque voador ou aquele... Não sei o que, Wing lá... Alguma coisa assim. Pra que ele tenha mais um ataque variado aí. Um ataque voador. Harry Candy serve pra você ter diabetes, cara. Aumenta o level de um Pokémon. Passa um level. Ah, pera aí, eu acho que eu tenho que botar primeiro. Pera aí. Eu não lembro o que é essa quest, tem que ler direitinho. Mas eu acho que eu tenho que deixar o meu Pokémon Psíquico em primeiro lugar pra ver se... Acho que não é nada aqui, na verdade. Tô confundindo com outro NPC. Aqui, ó. Quem perguntou
Quem perguntou onde criava a guild, então tá aqui, ó. Saffron, na casinha à direita ali da do centro Pokémon, que é o Guild Leader. Que Guild Master você cria a guild aqui, certo? Centro Pokémon não, à direita aqui da... Bem no... à direita do centro Pokémon mesmo. Lá pra direita, no final. Última casinha. Deixa eu vir no Bulbapedia aqui rapidão. Alakazam. My leveling up. Ah, já aprendi tudo que tinha que aprender. Só tem o trick ali. Day Protector, Endance. Pô, tem umas paradas que, cara, eu tinha que aprender com o meu Alakazam, cara. Pô, tem Shadow Ball. Eu tinha que aprender o Focus Blast também, que é muito bom. Charge Beam, ataque elétrico. Tem que pegar umas paradas dessa, mano. Tem que ver uns HM aí. Depois eu tenho que ir lá em Celadon. Dá até pra vir por aqui, né? É, dá até pra vir pra cá. Deixa eu ver se lá não vende uns HM legal pro meu Alakazam. Gastar uma graninha lá. Agora vai ser fácil transitar entre as cidades, que a gente liberou a cidade do meio, né? E ela é ligada a 4 cidades diferentes, então a gente consegue atravessar o mapa bem rápido. Não, não quero falar com você. Não sei nem pra que eu entrei aqui. Esse velhinho aqui ensina alguma coisa, deixa eu dar uma olhada. Porque eu não tinha surf antes. Ah, é soft boiled. Esse ataque é bom. Olha, é um muck. Ô, louco. Ah, deixa pra lá. Ia pegar ele, mas tô com preguiça. Vai ser chatinho. Ele já é evolução, mas pokémons vão dar bastante dano nele. Vamos ver se tem alguma coisa interessante aqui. Eu vou em cada um dos NPCs, tá? Porque eu não me lembro. Ah, ele vem de pokébola, eu também quero pokébola. Eu dei mole, mano. Ah, esse cara aqui vende umas pokébolas contrabandeadas aqui, ó. 50 pokébolas, 9 mil. É bem melhor. Tá, galera, não dá pra vocês ficarem me mandando Pokémon e falar, ah, o que que eu buildo nele? Olha no site, velho. Senão é foda, né? Eu não lembro. Não lembro Growlithe, o que é pra ele. Eu acho que é ataque, mas eu não sei. É melhor ver, pra ter certeza. Aí eu falo pra vocês que é ataque, é um negócio SP ataque, aí vocês buildem errado e vai ficar botando a culpa em mim, tá ligado? Olha no site, é melhor. Vai no Bulbapedia, já falei pra vocês. Razorwind. Mega Kick, Body Slam, Takedown, Submission, uma só merda, Dig, Swift, Dragon Claw. Dragon Claw meu Charizard vai aprender, cara. E Psyshock o Alakazam já aprendeu. Eu vou até botar de volta porque o Future Sight não tá muito legal.
Counter. E os outros são termos defensivos, né? Deixa eu ver aqui. Wild Wind, Thunder Wave, Roar, Hail, Sunny Day, Taunt, Wind Dance. Ah, o Willow Wisp é legal, né? É, não tem nada, cara, aqui de legal mesmo. Só o Thunder Wave, cara, eu vou comprar e vou botar no Alakazam, cara, na real. Eu vou comprar e vou botar nele, cara. Não, deixa aí. Se eu precisar botar, eu boto. Tá bom, 2.000 só. Não sei se eu deixo o Calm Mind pra me buffar. Se bem que não vai adiantar na liga me buffar. Se eu for me buffar, o cara vai me dar um ataque e eu vou rodar, mano. Certeza. Aqui não tem mais nada, eu acho, pra pegar. Esse cara vende alguns itens pra aumentar stats. O cara quer trocar um Migby por um Magmar. É bom pra completar a Dex, né? É a anti-evolução dele, né? É o estágio bebê. Comprar mais sodas aqui. Limonadas, quer dizer. Bom, beleza. Nem tão beleza assim, mas beleza. Vamos voltar lá então, já que não tem nenhuma game legal pra Alakazam. Eu vou restaurar o... Ou não restauro? E agora? Não sei. Eu vou dar, será que eu vou fazer? Cadê o PP Up? Pronto, agora meu Psyche que tem 14 cargas. Vou ver se eu consigo dar PP Up de novo. Outra hora. Que é muito pouco, cara. PP ali é muito pouco no Psyche. Deixa eu dar uma olhada o que tem nessas casinhas aqui. Ver se a gente não perde nenhum item, se não perde nenhuma quest. Melinda. Nada de bom. Aprender Swift por 2.000. Tô afim não, tia. Aqui em cima a gente tem o Billy jogando Super Nintendo. A minha mãe quer que eu tire a licença pra ser o mestre Pokémon agora, mas eu acho a simulação de videogame muito mais legal. É. Tá certo. Ah, aqui é a quest do trem, né, cara? Eu tenho uma dúvida se vale a pena fazer isso ou não. Tem que encontrar um cara na rota 16, daí depois tem que dar dinheiro pra ele reconstruir a ferrovia aqui. É 30.000, se eu não me engano. Eu não sei se isso vale a pena. Eu vou pra Johto sem precisar passar da liga. Eu posso arranjar um Pokémon de água legal lá. Ou de outro tipo também. Tem essa. Mas eu vou analisar isso daí. O novo tipo de monstros que eu tô vendo. Os caras tão jogando Yu-Gi-Oh, velho. Olha só. Sai daqui, a gente tá jogando monstro de duelo. Vai, Mago Negro. Sai daqui, a gente tá jogando monstro de duelo. Vai, Exodia. Ok. Bom, aqui vai ter uns pokémons lutadores. Eu nem devia deixar o Alakazam. Vou trocar aqui. Botar o Charizard, que eu quero upar esse Charizard aqui logo.
Deixa ele mais forte. Cara, eu ainda não aprendi uma skill que eu tô querendo aprender com... Duas que eu tô querendo aprender com Charizard. Não é possível. Ah, tá explicado porque que o Charizard ainda não aprendeu o que eu quero. Eu vou ter que ir no Move Reliner. Ah, eu usei ataque errado. Mas acho que mata. Não, mata não. Tem que gastar uma graninha ali. Wing Attack e o Dragon Claw. Se vocês quiserem o Wing Attack no Charizard, evolui ele no nível 36, tá? Ele manda escolher uma das duas. Eu prefiro o Hitmonchan. Hitmonchan. Beleza. Vamos lá no Poké Center ver como é que tá esse Hitmonchan. Dependendo, eu treino ele depois. E vamos também dar um Move Reliner ali no Charizard. Pra botar os ataques que eu tô querendo. Um ataque ele aprende nível 1. Aí você tem que resetar aqui. Porque não tem como você ter um Charizard nível 1, né? Que é o Dragon Claw. Pelo menos é isso que diz ali, ó. Dragon Claw. Aí a gente vai tirar o Dragon Rage, porque ele é um ataque especial, meu Charizard não é especial. E aí a gente vai comprar também o Wing Attack. Cadê? Wing Attack, que é Pokémon voador. A gente tira o Smoke Screen. Beleza. Então a gente agora no Charizard tem o Fire Fang, que é um dos ataques principais dele, porque é dano físico. Tem o Dragon Claw. Flamethrower, que é, sei lá, se eu precisar eliminar um Pokémon que eu sei que vai deitar mesmo com especial ataque, eu uso o Flamethrower. E tem o Wing Attack, que é o ataque voador. Se bem que depois eu posso até tirar esse Fire Fang. Eu vou tirar depois, eu acho, e colocar um ataque físico, só que eu tomo recoil.
Mas ele tem 100% de acerto e 120 de dano, é muito bom. Aí ele vai ficar muito forte, só que eu vou ter que tomar cuidado com o HP. Valeu, Rafael Augusto. Um abraço, cara. Até a próxima. Kai, como eu sei que o Pokémon tá feliz? É só você clicar no Pokémon e vai ter esse smile aqui, essa carinha aqui, esse emoticon. Aí quanto mais cheio, melhor, ó, tá vendo? Se tiver todo cheio, ele tá todo feliz. Entendeu? Não confunde esse número aqui, que isso aqui é o HP, tá? É essa barra aqui. Beleza. Ah, o Hitmonlee. Quer dizer, o Hitmonjan. Deixa eu ver. Não, que maneiro é vídeo de Pokémon GO, mano. Dá mó treta isso aí. Pô, oh, cara, até que ele não estaria ruim se ele tivesse com esse SP ataque no ataque, velho. Dois só em ataque. Pô, que merda, velho. Nunca vem bom, cara, esses Pokémon que a gente pega assim de quest, nunca vem bom. É, mas aqui não dá pra cruzar, né, Okota? Eu tô falando aqui, não tem como ter um Charizard nível 1. Não, mas na verdade não dá. Dá pra ter... Dá... O ovo nasce um Charizard pronto? Não nasce um Charmander, não? Ô, louco. Eu não entendo dessa parada de ovo, não joguei muito essa geração. Mas eu achei que nascia um Charmander e não um Charizard. Não, Erivando, ele tem um dano legal se você buildar ele com SP ataque. Se você olhar aqui, o meu ataque é muito maior, ó. SP ataque 130, 105, SP ataque 139. Com 187 pontos de EV, enquanto o SP ataque tem 0. Eu treinei ele pra ataque, entendeu? Então o SP ataque dele nunca vai ser mais forte do que um ataque físico. No meu caso, né? Mas por padrão, por natureza, ele realmente tem um SP ataque maior do que um ataque. Ganhar todo mundo aqui pra gente pegar dinheiro e pegar XP, cara. Isso, é. Todo jogo do Pokémon você pode fazer o Pokémon. Entendeu? Todo jogo. Não é só esse aqui. É, só que... Depende dos status que ele vem. Eu vi meu Charizard de ataque porque ele veio com 30 de IV em ataque. Então eu falei, bom, já que tem bastante IV em ataque, quando ele pegar nível 100 ele vai ganhar esse bônus de mais 30. Então eu vou treinar ele só em ataque, entendeu? Em speed e em ataque, eu fiz diferente. Charizard não é speed e ataque. Ele é SP ataque e um pouquinho de speed, mas eu fiz totalmente speed e totalmente ataque, entendeu? Lá no Bulbapedia você pode ver isso melhor. Você vê os status de todos os pokémons e o que é melhor pra ele, entendeu? O Charizard perfeito é de SP ataque. Você pegar ele com 31 de IV em SP ataque... Com uma nature boa que evolua o SP ataque. Mas não foi o meu caso, né? Como ele é inicial, não tem como eu escolher, né? Ele veio assim e fazer o quê? Aí eu só fui pro melhor caminho pra forma que ele veio, entendeu?
Errou! Nossa. Cara, olha o Fire Fang quando... Fire Fang, quando que tira do Fire Fang, quando é que tira dos caras. Eu vou usar um Flametral, vamos ver se vai matar de primeira. Ó, não vai. Se fosse um Fire Fang, matava. Por causa dos stats. É louco. Bem louco. Limonadinha. Essa limonada. A gente voltou pra médium Rebeca aqui. Acho que é esse aqui que é o certo, não é? Médium Rebeca de novo. Fucking portals. Não, daqui é quando a gente veio daquela hora. Era... Aê. Bom, Sabrina, ela vai usar Pokémon Psíquico. Bom, vamos usar o Magneton e torcer pra que ela não tenha ataque fighting pra matar ele. Pra tentar upar ele um pouquinho. Se tiver, eu vou de Charizard. Redbot tira nada. Aí, tomou paralisia, beleza. Nice. Meu Deus, não morre, velho. Foi pro nível 50 já. Caralho, foi pro 51, cara. Líder de ginásio dá muita XP, velho. Muita XP. Beleza, tá paralisado. Vou usar um itemzinho aqui pra ele não morrer, vai. Ele dá uma upadinha. Nível 52, nice. Ah, ele tem um negócio de passar o status, né? Putz. Isso, morreu, não tem problema. Fala aí, Renanol, beleza? É, tomara, Pedro. Tomara, velho. Que aí você já fica bolado já. Ô louco, Alakazam mais rápido que meu Charizard, mané. Que isso, jovem? Caraca, mano, e agora? Agora fudiu só. Bom, provavelmente vai dar pra matar ele, mas eu não vou conseguir matar com o Charizard. Pera aí, deixa eu trocar pra um Pokémon fraco e morrer. Daí depois eu jogo o Alakazam. Eu quero que o Charizard ganhe XP. Pelo menos um pouco. Se bem que com isso eu posso acabar cagando tudo, mas vamos lá. Acho que não vai não. O meu Alakazam é mais rápido. Beleza. Treinei speed pra caralho ele também. Beleza, Merch Badge. Tranquilo, Sabrina. Nice. O que, que você me dá? Psychic, né? Deixa eu ver. É, Psychic. Tá. Valeu, não quero não. Beleza, vencemos a Sabrina. Agora a gente tem que ir pra Cinnabar. Mas antes de ir pra Cinnabar, a gente vai fazer uma parada. Que é essencial aí pro nosso Magneton, que é evoluir ele, né, cara? Por que eu vim aqui? Eu não sei por que eu vim aqui.
Era pra ir no centro Pokémon. A gente vai ter que evoluir ele. Eu vou até no centro Pokémon de Cerulean. A gente vai ter que voltar ele pra Cerulean. Mas como eu disse, a gente já tá aqui nessa cidade de Saffron City. E ela tem conexão pra Cerulean, pra Celadon, pra Vermilion. Então é tranquilão a gente passar bem rápido. Não tem problema nenhum. A gente já cruza o mapa reto e já tá em Cerulean novamente. E vamos evoluir o nosso Magneton lá, que agora ele vai ficar bem forte. Renanol tá perguntando o que é esse IV que a gente tanto fala. Cara, esse IV é a build do Pokémon, entendeu? Conforme você mata outros Pokémons, eles vão te dando certos status, dependendo do tipo de Pokémon. Por exemplo, um Pikachu, ele tem a velocidade dele... A velocidade dele é o melhor atributo dele, o Pikachu. Então se você matar um Pikachu com um Pokémon, você ganha 1 de velocidade. O máximo de atributo por status é 252 aqui nesse servidor. Então, se você tá treinando Pokémon em Speed, você fica matando o Pikachu, você vai ganhar build pra Speed. Agora, se você tem um Pokémon que é tanque, você não pode matar Pikachu, senão você vai botar Speed em Pokémon tanque e vai ficar ruim. Entendeu? É isso. Tu jogar no Google aí, tu acha uma explicação mais detalhada. Mas basicamente é isso. Eu acho que esses caras vão querer lutar comigo de novo, quer apostar? Não. Ai, graças a Deus. Quem tava perguntando qual é o tempo de respawn pro treinador lutar com a gente de novo, é uns 3 dias, cara. Acho que são 72 horas. Exatamente 72 horas. Ou se o servidor deu um grande reset mesmo de... Sabe, tipo, não só de reiniciar o server, mas de reiniciar todas as... Esse negócio de hora e tal, aí talvez eles voltem a lutar. Mas se não, são 72. Tem dois pokémons de água que aparecem aqui que eu não peguei, não vi ainda. Seria interessante a gente saber o que é. Pode ser o Seeking. Não, não é Seeking. Eu vou até andando pela água porque vai que aparece o pokémon que a gente ainda não viu. Não, só tem Seeking nessa merda. Pikachu aqui. Electabuzz. Cara, tem uma saída aqui. LOL. Eu acho que é a saída daqui de dentro mesmo. Provavelmente o que tá faltando pra gente era o Electabuzz ali. Deixa eu ver. Deixa eu voltar aqui só pra ver. É, tem Electabuzz nesse mato aqui. É interessante também. É um bom Pokémon elétrico. Tem aqui dentro também. O que a gente faz pra gente upar esse Magneton? A gente tem que pegar um level com ele aqui dentro. Então a gente tem que ficar matando esses mobs aqui dentro até upar um level. Pelo menos é isso que eu me lembro. Vamos lá então. Ah, tem uns Zapdos ali também, né? Ó. Dá pra gente lutar com os Zapdos pra gente ganhar uma XP. Tem algumas Pokéballs aqui. Ah, eu devo ter confundido mesmo, Guilherme. Toda hora eu me confundo. Por isso que eu gosto de chamar de status azuis e status laranja. É mais fácil. Thunderstone.
Ué? Eu peguei e não sumiu? Eu peguei a Pokébola e não sumiu, cara. Peraí. Ué? Nossa, bugou. Eu peguei e não sumiu. O Magneton tá todo errado, cara. Tá todo errado. Mas vai assim mesmo. Vou empurrar ele assim mesmo. Cara, não tem como resetar a conta pra voltar do zero? Não, senhor. Você vai ter que criar outra conta. Não é bom você se preocupar com IVs e EV no início, não, cara. Eu recomendo não. Se preocupa só quando você ganhar todos os ginásios. Aí você pode começar a treinar seu Pokémon. É a dica que eu dou. Quando você estiver indo pra liga, você para, captura os Pokémons que você gosta, faz a build dele certinha e aí você vai pra liga. É, tem um cara lá embaixo. Deixa eu ir lá embaixo pra ver o que que tem. Shockwave, não. Obrigado. Não. É normal, cara, os iniciais virem cagados. Nem fiquem tristes com isso, não. É bem difícil pegar um inicial bom. O meu também, de certa forma, veio cagado. Só que, né, eu dei um jeitinho. Mas tem vezes que vem tão cagado que não tem como nem dar jeitinho, cara. A minha primeira conta... Eu fiquei puto, tá ligado? Até parei e criei outra. Me deu muita raiva. Tipo, eu passei da liga, aí eu fui pra Johto, né? Ah, todo empolgado. Porra, vou pra Johto e tal, agora vamos ver como é que é. Aí ele fala, ah, deixa todos os seus pokémons no box e comece uma nova jornada. Aí você tem que pegar um novo inicial lá. Beleza. Aí eu falei, pô, qual que eu pego? Ah, vou pegar o Cyndaquil, né? Eu tinha pego um Squirtle, eu falei, vou pegar um de fogo. Aí eu, pô, peguei o Cyndaquil, os status dele era tudo abaixo de 10, cara. Tudo abaixo de 10, tudo. Era tipo ataque 03, SP ataque 05. Cara, horrível, sabe? Me deu muita raiva. Eu falei, porra, não é possível, cara. Como é que o bicho pode ser tão ruim assim, tá ligado? O professor lá não me deu um Pokémon, me deu uma amostra grátis, tá entendendo? Eu vou usar ele só pelos 3 ginásios e depois fudeu. Magnemite. Que é isso aqui? Pô, não é nada? Sério que isso aqui não é nada? Tem tipo uma flor aqui dentro e não é nada? Como assim? É, quando você chegar na nova região, você tem que deixar todos os seus pokémons. Mas quando você ganha o último ginásio lá, pra ir pra Liga Johto, você pode pegar os seus pokémons já upados, sem problema. Olha, um Pikachu. Pikachu! Vou tentar pegar esse Pikachu aqui. Ele pode vir com Light Ball. Se ele vier com Light Ball, fico feliz. Eita, Critical Hit, mano. Caralho. Porra, e agora? Ou será que se eu der cut ele morre? Vou tentar pegar.
deu. Beleza. Sim, é, você vai fazer acesso depois de você passar. Porque você tem que passar pelos desafios, né, cara? Então, vamos colocar o jogo pra vida real. O cara que nasce em Johto, ele vai começar com os ginásios mais fracos, né? Igual a gente aqui em Kanto. Então, ele não pode ter essa discrepância do cara que vem de Kanto chegar em Johto com Pokémon nível 90 e dar um hit KO em tudo, entendeu? Então, você deixa os seus Pokémons e começa com os novos, entendeu? Depois você pode pegar. Tudo que você capturou em Kanto vai estar trancado, vai estar com cadeado. Quando você vence o último ginásio, esse cadeado abre. Entendeu? Ah, então você vai criar 400 mil contas aí, ô Pedro. Boa sorte. Não é fácil não, vim perfeito não. Bom galera, agora aqui tem o Zapdos, provavelmente é ele que vai fazer meu Magneton upar. Deixa eu até confirmar se o Magneton ele upa assim mesmo. Só pra ter certeza. Pra eu não upar aqui, aí talvez tenha que upar tudo de novo. Magneton. Ué? Ah, então eu acho que é isso mesmo, ele tem que upar aqui. Tipo, na verdade, aqui no Bulbapedia fala que é só lá em Johto, né? Porque é quando a evolução dele existe. Mas aqui eu acho que tem que upar aqui dentro. Tinha um cara que tava jogando junto, ele fez isso. Então eu acho que é aqui mesmo, vamos lá. Usar ataque elétrico, porque o Zapdos ele é... Caralho, ele quase me matou, velho. Caralho, deixa eu trocar de Pokémon. Caralho! Ah, pior que o Charizard perde pra ele. Eu não queria morrer pro Zapdos, mano. Ah, ainda bem que não deu. Vou tentar atacar primeiro e matar, vamos ver. Ele não atacou primeiro e eu morri. Caralho! Não tem como capturar não, viu, gente? É um treinador, os Zapdos. Tu vê que aparece Zapdos, não Wild Zapdos. Se fosse Wild, daria pra capturar. Eu acho que não vai rolar matar ele não, hein. Eu tinha que ter um Pokémon da hora pra tankar ele, mas eu não tenho. Subestimei. Ih, morreu. GG Tobox. GG. Vou fazer uma coisa aqui. Ah, vamos ver. Vamos ver. Tentar, vamos desistir não. Pera aí, itens. Ah. Não tenho uma Hyper Potion, só tenho limonada. Ah, eu vou usar a Max Potion, cara. Eu vou tentar. Eu não sei se ele vai tankar no Sturge de novo, o Magneton. Vamos torcer pra que o Sturge funcione. Duas vezes na mesma batalha, eu acho que não. Eu curei a vida dele inteira, mas vamos torcer. Ah, o Raiden Power dos Zapdos é de água. Eu mereço isso, cara. O Raiden Power dos Zapdos é de água. Não é possível. Vou usar todos os pokémons antes de usar o Magneton. Que treta, mano. Porra, eu vou tentar dar hipnose. Ele não vai sobreviver. É, pedra é imune a raio, é, mas não é imune a água, né? É foda, mano. Essas lutas épicas, os Pokémon sempre tem uma alternativa. Cara, eu não sei se eu uso Discharge ou Triataque agora. Os dois têm 80 de power. O Zapdos era pra ele tomar dano com ataque elétrico, cara. Um dano legal, porque ele é voador também. Não interessa que ele é elétrico.
Mas eu tô achando que não vai rolar, não. Ah, vou tentar usar o tri-ataque, velho. Foda-se. Foda-se, foi. Tancou no Sturge. Ah, merda! Ah, eu não vou ter coisa pra curar ele de novo. Fudeu. Ah, mano. Para, velho. Não vou matar os Zapdos. Que merda. Tudo bem, não tem problema. Isso era só um adicional. Nem lembrava que o Zapdos estava aí. Não tenho revive, não tenho nada. Viu o dano que o tri-ataque tirou? Porra nenhuma, cara. Só é uma pena eu perder esse tanto de XP, cara. Já era, agora eu já usei. Vocês estão falando agora, eu dou um delay da live. Eu não tenho revive. Se eu tivesse revive... O que eu faço agora? E agora, mano? E agora? Mano do céu. Já era. Ué? Mano, meu jogo fechou, cara. Como assim? O jogo fechou, mano. O jogo fechou e vai ter uma puta fila. Ah, não. Ah, não. Ai, meu Deus. Tô zoando. O jogo fechou, cara. E agora? O que vai acontecer? E agora? É, provavelmente eu perdi a luta, né? Quando o jogo fecha numa luta, eu perco. Ai, ai, ai. Que triste, mano. É o que eu falo, mano. Ah, eu duvido que os Zapdos vão voltar. Mas é o que eu falo pra vocês, cara. Esse jogo aqui, cara, ande sempre preparado. Isso não é foda. Pô, eu acho que não, Humberto. Ah, é muito difícil. O jogo, o tempo de AFK, quando você tá em batalha, ele não conta quando você tá clicando em item, essas coisas, tá ligado? Ele não conta. E eu tava lá, mexendo nos itens, olhando os ataques. Ele não me quicou por AFK, não. O jogo que crashou mesmo, tipo, fechou, tá ligado? Ele não fez nem logout, ele, tipo, fechou. Quando você fica AFK parado, ele dá logout. Você vai pra tela de menu. É, então, os pássaros lendários só pode batalhar uma vez. É, mano, cagou, então. Para, mano, o negócio fechou sozinho, cara. Eu ia perder também, não tem problema. Eu esqueci que o Zapdos estava ali. Mas eu falei, pô... Eu achei que eu ia matar ele tranquilo com o Magneton, cara. Porque, pô, Magneton é metal. Metal não toma dano de elétrico, certo? O que, que o Zapdos ia ter de ataque pra me dar? Pô, ataque voador não dá dano em metal. Ataque elétrico não dá dano em metal. Mas ele tinha aquele caralho daquele Raiden Power, que eu não sei o que, que é até agora. Porque ele deu Raiden Power em mim e tirou todo o dano. De água não pode ser, de gelo também não. Do que é aquele Raiden Power? Que ele usou Raiden Power no Onix, tirou dano pra caramba. E usou Raiden Power em mim e tirou dano pra caramba. E aí, quem sabe do que era aquele Raiden Power dos Zapdos? Ah, mas eu tô de boa, Pedro. Por que que eu falei pra vocês, gente? Não dava pra capturar os Zapdos, entendeu? Os pássaros lendários é só pra você ganhar XP. Ele dá 100k de XP. Tá, e é upar 2, 3 levels. Mas isso aí é de boa, a gente pega depois. Não é nada de importante. Se, pô, eu pudesse capturar os Zapdos, pô, eu com certeza ia reclamar, mas não dá. É... O ataque dos Zapdos pode ser lutador. É. Eu acho que é lutador, hein? Terra lutador. Caralho, mano, que merda, hein, velho? Putz.
caras trollam mesmo, né? O cara trola, trola hard. Mano, que vacilo, cara. Bom, eu lembro onde é que tá o Articuno. Eu já sei que eu vou chegar lá tinindo pra ele. Eu já vou estar com o nível mais alto. Ele tá na caverna que vai pra Cinnabar. Antes de Cinnabar, a caverna de gelo, o Articuno tá lá. Provavelmente eu vou conseguir ganhar dele lá, entendeu? Porque eu tenho Pokémon de fogo, tenho Pokémon elétrico. Então, provavelmente vai dar. Se bem que o de fogo não conta muito, né? Eu não duvido nada dele soltar um ataque de água, sei lá como. É, com certeza foi lutador ou terra, mano. Que porcaria, velho. Pra aqueles Zapdos ali, da vez que eu matei ele, das duas vezes eu tinha um Sand Slash, mais ou menos nível 50, 50 e pouco. Ele não tava dando dano, mas ele não tomava dano. De nada, tá ligado? De nada. Ah, o Raiden Power dava pouco, o ataque voador também não dava. Não dava tanto dano, tipo, ele conseguia tankar. E o elétrico nem fazia efeito, né? 89 pessoas na fila. Ai, Jesus. Lembrando, tá, galera? Vocês que vão jogar o Pokémon Revolution Online, vocês não precisam jogar no servidor Yellow. Vocês podem jogar no Red, vocês podem jogar no Blue. Às vezes tá com menos fila, vocês não querem ficar esperando fila. Porque essa hora sempre tem fila. Depois de meia-noite começa a ficar mais tranquilo. Aí vocês podem jogar no outro, entendeu? Sem problema. Putz, o Articuno usa Water Power, quer dizer, usa Highly Power Water. Ah, mas o Articuno não tem como ele dar dano no Magneton. Só se ele tiver outro Raiden Power de lutador, terra. Porque gelo não vai me dar dano. Se ele tiver água, não vai me dar dano. Voador não vai dar dano. E esse Raiden Power, se for de água, também não vai dar dano. Ô, Kouta, você pode ir no site oficial baixar a versão lá. Tem o APK pra você jogar no Android. 4.4 ou superior. Não, o gelo não tem vantagem sobre fogo não, cara. O fogo ganha do gelo, né? Vou até olhar aqui só pra gente ter certeza. Mas é certeza que o fogo ganha do gelo. Aqui, ó, o fogo dá 2x em Bug, Grass, Ice e Steel. E o gelo dá metade do dano em fogo só. Ah, é verdade, né? Ancient Power. Ah, mas não é Hit KO no Magneton, cara. Magnezone, né? Que eu vou virar Magnezone. Ah, é, tio Foz, aproveitar que você apareceu aí. É, o Magnezone, pra eu virar o Magnezone, é só eu upar um level dentro do Power Surge, não é? Lá do Power Plant, quer dizer? Eu acho que é. Galera, a última coisa que eu vou fazer agora vai ser upar pra Magnezone. E já vou deixar o personagem pronto, a caminho da Ilha Cinnabar, pra noite a gente continuar aí a jornada, beleza? A gente já tá chegando aí quantas horas de live? Já quase 4 horas de live. Aí à noite a gente faz mais umas 2, 3 horinhas de live. Lá pelas 9 horas, 10 horas da noite, não sei. E aí a gente vence o Blaine. Vence o Giovanni, que é sossegado. E vai pra Liga Pokémon já. A não ser que eu não tenha decidido... Eu vou ter que upar uns Pokémons, né? Eu vou decidir, esse tempo que eu vou ficar off, eu vou continuar jogando. E decidir que Pokémon que eu vou pegar pra upar, né? E aí, quando a gente voltar, provavelmente vocês já vão ter a resposta. Ó, voltei no centro Pokémon, provavelmente o do lado da Power Plant. Pô, voltei em Cerulean. Puta que pariu. É isso aí mesmo, né, Tio Foz? Então, beleza. Deixa eu ir lá de novo, galera. Notificação o quê? Da live, Alan? Porra, velho, é só me seguir no Facebook, cara.
Vai lá na página Kai Stream, curte no Facebook, vai no Twitter, me segue lá, arroba Kaikatsu, e tá aí na webcam, como escreve aí, ó. É só tu seguir lá. O Twitter é certo, o Twitter sempre tuita as minhas lives, tipo, não tem como ele não tuitar. Sempre que tem live, ele vai lá e vai dizer que tem, entendeu? E se você quiser arriscar, né, tem aquela engrenagem do lado do botão de inscrever-se do YouTube, você clica lá e bota pra notificações, né, marca notificações, sempre você vai receber. Pelo menos era pra receber sempre. Se não receber, aí é... Aí é coisa do YouTube. Você tem que fazer isso, galera. Se vocês quiserem sempre receber as notificações do canal, é seguir nas outras mídias sociais, entendeu? A gente não... Ó, todo YouTuber, a gente não pede pra vocês seguirem nas outras mídias sociais. Não é pra... Pelo menos os que eu conheço, né? Não é pra gente ter status no Facebook. Ah, olha quantos seguidores eu tenho. No Twitter, olha quantos seguidores eu tenho. Não, tanto é que eu nem tenho seguidor direito no Twitter. Mas é que pra vocês não perderem os conteúdos, as coisas que a gente publica. Porque o YouTube não entrega. Ele não entrega pra todos os inscritos. É uma merda isso. Entendeu? E agora parece que ele mudou o algoritmo também. Que são pessoas humanas que estão recomendando canais. Não é mais robô. Então os caras recomendam o que eles querem. Então, vocês têm que seguir lá se vocês quiserem acompanhar e não perder nada, entendeu? Relaxa que, tipo, no Twitter eu não posto nada. A única coisa que vocês veem no Twitter é Kaistream curtiu tal vídeo, Kaistream se inscreveu no canal tal, Kaistream vai estar ao vivo agora. Só isso que tem no Twitter. E no Facebook é a mesma coisa. Eu só dou avisos pra vocês. Às vezes eu mando link legal de algum jogo, alguma matéria, mas não é nada de spam. Então não é nada que vai incomodar vocês se vocês curtirem lá, entendeu? Pode ficar tranquilo. E aí, Vitor Fonseca, beleza, cara? Ah, eu tô saindo da luta. Deixa eu continuar lutando aqui. Porque eu preciso upar esse Zé Ruela aqui dentro. Opa, é pra cá, né? Podia vir um Electabuzz, né, cara? Ia ser legal pegar ele. Já que no Pokémon GO esse maldito 1600 de CP, eu fui capturar. Não adiantou, eu dei comidinha, dei a outra bola e o viado saiu. Foi embora e fugiu ainda. Olha aí, Leonardo Queiroz, beleza, mano? Fala aí, Hideo. Pô, o foda é que essa hora é a hora que o pessoal tá chegando da aula, faculdade, e eu não tem como eu ficar fazendo live agora. Eu tenho que dar essa pausa até as 9, 10 horas. Então vocês que estão chegando aí, eu já vou avisar. A live vai acabar aí mais ou menos 18 horas e a gente volta mais tarde. À noite, mapa às 9, 10 horas, eu tô aí de novo. Vocês que estão chegando agora aí. É bom que até lá dá pra vocês darem uma olhada na live aqui. Tipo, e ver mais ou menos o que, que aconteceu. Bem que o YouTube vai demorar um pouco pra renderizar ela, né? DLC de Dark Souls 3 deve sair agora, dia 23. Ah, dia 27 de junho. De agosto, né? Saindo ela, a gente faz live de Dark Souls também. Olha, Pikachu. Olha, vou matar não, vou capturar. E aí, Léo? Trocou de foto, Léo? Porra, Léo. Ah, tudo bem, mano. A live já vai terminar já. Vai ter a noite também, tá? A noite tu cola aí, mano. Lá pelas 8, 9 horas. Fica tranquilo, não tem problema não.
Ué, parou de achar Pokémon? Ou não tem aqui? Acho que não tem aqui, acho que é só aqui. Nossa, velho. Caralho, não acha mais. Que isso, jovem? Aê. É, agora eu tive por um instante eu tive Pokémon GO no Pokémon Revolution. Você não acha Pokémon? Ah, ele acha aqui embaixo sim, essa porra, sei lá, é bug, não sei o que aconteceu. Certeza que ele acha aqui. Pode crer, Alan. É isso aí, valeu, mano. Magnet Rise. O senhor levita usando eletricidade e gera magnetismo por 5 turnos. Cara, isso eu acho que é. Ah, não sei. Isso é bom pra outro ataque tipo Earthquake, né? Mas eu já tenho Levitate, né? Bom, eu não vou pegar isso aqui. Olha, olha. Magnezone, olha só. Agora sim, galera. Agora o negócio fica louco. Apesar do meu status estar um lixo com ele, né? Não ter treinado tudo errado. Mas Magnezone é sempre o Magnezone, né? SP Ataque já subiu bagarai ali. Cadê o? Ah, eu saí aqui atrás. E essa entrada aqui? Essa entrada não tem nada. Olha, isso é um túnel. Caralho, vai lá pro Rock Tunnel, mané. Ah, deixa eu ver essa parada, eu quero ver agora. Eu nunca usei isso, eu queria só ver o que ia acontecer. Ah, cheguei no Rock Tunnel, mano. Olha isso, cara. Agora fodeu, não tem escape rope? Acho que não tem escape rope. Fala aí, Kaique. Ah, mano, eu não tenho escape rope, quer ver? Que bosta, cara. É, eu não tenho escape rope. É a vida. E agora eu não lembro como sai daqui. Ah, eu já sei como eu vou sair daqui. Ah, mas não dá pra deslogar. Porque se eu deslogar eu vou ter que entrar na fila de novo. Eu não lembro se é pra cá. Ah, a saída tá ali. Achei. Ainda bem que eu vim pra cá. Agora vamos deixar o Char no gatilho. Né, pra próxima live. Que vai ser deixar ele lá em Fuchsia. Valeu, tio Foz. Até mais tarde, cara. Eu tô na cabeça que eu tenho que fazer alguma coisa assim que é bem rápida também, pegar não sei o que, não sei aonde, mas não tô lembrando. Ah, acho que eu lembrei. Vou pegar umas paradas aqui à direita de vermelho. Bom, já que eu vou pegar uns negócios à direita de vermelho, eu vou ver também se eu capturo um Squirtle. Pra gente usar como Pokémon de água. Vamos ver se rola. Vou pensar. Então, gente, eu vou encerrando a live por aqui. Muito obrigado a todos vocês que acompanharam a live, valeu mesmo. E não se esqueçam, se vocês quiserem continuar acompanhando a aventura aí,
Dá, curte a página do Facebook, tá aí na stream, ó, em cima da minha webcam tá lá o link, Kaistream Oficial. Facebook.com/Kaistream Oficial, tem o Twitter também que tá também na webcam, @kaikatsu, é só seguir lá. Se inscreve no canal se você não é inscrito, deixa aquele like se você gostou da live. E é isso aí, lá, bom, entre 8 e 10 horas da noite, a gente começa uma nova live aqui de Pokémon Revolution Online então, tá galera? Eu vou deixar o personagem aqui porque aqui é melhor pra eu decidir quem que eu vou capturar pra usar como meu Pokémon de água. Tá tranquilo? Então valeu, gente. Muito obrigado aí o Alan Kenzo, o tio Foss que saiu agora, o Lucas Maciel, que tá me perguntando se eu pretendo evoluir algum Eevee. Pretendo sim, cara. O problema é encontrar Eevee pra capturar, entendeu? Que é muito caro pra capturar ele só na zona do Safari. Então, no momento eu não vou evoluir, tá? Valeu, Sushi. Até mais. Vai ter live de noite sim. Tá, como eu falei, entre as 8 horas da noite e as 10 horas da noite tá começando, entre esse horário aí. E a gente se pá vai até um pouquinho a mais de madrugada. Vamos ver, não sei, mas vai ter live sim. Valeu, Jonathan Rideu, Leonardo Queiroz, Vitor Fonseca, Humberto Oliveira, o Lorde Couto que tava aí também, o Leos que apareceu pra dar um oi, Renanol, o Dati que tá no Skype aí, deve ter dormido, que a mulher foi limpar o quarto dele e foi comer também. Não, ele foi comer comida, tá? Ficou estranha essa frase, né? Ele foi comer comida enquanto a moça limpava o quarto dele. Ali é o Pedro. Ali é o Erivaldo Nogueira. Ali é o Kaique. Falou, então. Um abraço, galera. Um abraço e eu fui!